Vamos dar início à audiência pública, terceira audiência pública, Comissão de Defesa do Meio Ambiente, para tratar do tema políticas públicas, hospitais veterinários e medidas protetivas do bem-estar animal. Convido para fazer parte da mesa nosso amigo, meu presidente estadual do meu novo partido, Avante, secretário municipal de Defesa e Proteção Animal do Rio, senhor Vinícius Cordeiro. Senhora Andréa Lamberto, subsecretária de Proteção Animal do Rio. E senhor Marcelo Marques, presidente da SUIPA. Queria registrar também, remotamente, a presença do vereador de Niterói, Daniel Marques. Saudar a todos que estão aqui presencialmente e também que nos acompanham virtualmente para tratar desse importante tema que é a proteção animal. Né? Todos nós sabemos que o Rio de Janeiro hoje, como o Brasil, tem algo em torno de 2,2 milhões de cães abandonados, 1,2 milhões de gatos abandonados no nosso estado, totalizando quase 3,4 milhões de pets em estado de abandono, sofrendo dia a dia, e nada mais justo a gente tratar de hoje de medidas propositivas, né, que melhorem e que a gente faça alcançar uma significativa melhora desses números, porque todos nós sabemos que animal também é racional, tem sentimento e não pode ser tratado da forma que é tratado por muitos. A gente tem diversos casos aí de covardia, de maus tratos, mas eu tenho certeza que somatório de forças e com pessoas competentes e capacitadas que querem fazer, a vida desses pequenininhos pode ser melhor. Eu tenho certeza que a gente está aqui para isso. Passo a palavra para o meu presidente, Vinícius Cordeiro. Depois gostaria de que quem quiser se inscrever aqui pessoalmente procure a Letícia, e quem quiser virtualmente também marca aí no texto para a gente poder estar olhando e começar o nosso debate. Presidente. Bom dia a todos e todas. Queria inicialmente saudar o presidente da mesa, o deputado, excelentíssimo deputado Gustavo Schmidt, que é o presidente da Comissão de Meio Ambiente. Queria, antes de mais nada, deputado, agradecer o convite e elogiar à medida de que a gente tem até outras comissões temáticas, mas o senhor tem se esforçado no sentido de que entender que a questão da proteção animal também ela faz parte do universo do meio ambiente, elas são causas intrinsecamente ligadas e sistematicamente unidas, no sentido de que a gente tem que não pode discutir uma sem a outra, né? E que, ao contrário do que muitos pensam, a gente também não pode discutir proteção animal somente focando nos animais domésticos. A gente tem que fazer uma política sistemática de proteção de animais silvestres, exóticos e afins. E tratando disso, particularmente a cidade do Rio de Janeiro, acho que é o melhor exemplo disso. Nós temos a maior floresta urbana do mundo e nós estamos nos deparando diariamente com dificuldade quando se vai fazer uma fiscalização, por exemplo, e o sujeito tem lá um cão maltratado, aparece às vezes um animal doméstico, um animal silvestre, e a gente não pode fazer de conta que ele não está lá. Então a gente precisou, né, na verdade, deparando-se com um problema, de criar soluções para atuar de uma forma mais ampla. Queria saudar o presidente da SUIPA, meu querido amigo Marcelo, dizer que eu reconheço todo o esforço que ele vem fazendo no sentido de melhorar a gestão da instituição. Eu sou particularmente testemunha disso. A gente tem procurado, aqui no parte do governo municipal, ajudar a implementar algumas ações de auxílio. A gente ainda não encontrou. É uma pena, eu sei que o deputado Schmidt deve ter convidado o promotor Saturnino,
É uma pena que o Saturnino tenha vindo, porque a gente está tentando estabelecer uma decisão, uma forma da gente criar legalmente um instrumento de auxílio e cooperação mais permanente do que é feito atualmente. Eu digo permanente porque a gente fazer grandes ajudas, elas são pontuais, elas são episódicas, né, Marcelo? Elas se esgotam por si só depois de um mês, 15 dias, lá está você precisando de novo de ajuda. Então a gente precisa de encontrar uma solução mais definitiva. E queria também saudar a doutora Andrea Lambert, que é nossa subsecretária, tem outras pessoas aqui da nossa assessoria. Eu queria destacar a presença da Sejane Miranda, da Brigada Animal, que também compõe aqui a nossa secretaria, destacar a presença de alguns protetores e ativistas da causa animal, que dirigem abrigos, que estão aqui hoje, nessa manhã, saudar os amigos do BKC, que completam 100 anos, não é isso? 100 anos, queria parabenizar a instituição, que também tem sido nossa parceira em algumas questões, o presidente que não está presente, né, mandar meu abraço, e doutor Gustavo, a sua assessoria, que são veteranos da causa ambiental, né, que eu reencontrei aqui. Eu gosto sempre de destacar o Gerard, que é o mais conhecido aqui, é o mais famoso, mas dizer que você está de parabéns aí pela sua assessoria niteroiense carioca aqui, que trabalho da comissão. Eu vou ser bem direto, queria também saudar o João Valoar, que acabou de sair da gestão dificílima, que foi a gestão da proteção animal de Petrópolis. Ele que estava à frente da política pública lá, até agora. Eu não me lembro, João, o nome do órgão, desculpa, acho que é COBEA, né? Mas eu estava à frente da COBEA lá em Petrópolis. E mais uma vez, não só te agradecer. E eu queria destacar aqui na turma do vídeo, né, deputado, a presença do vereador Daniel, que é um grande entusiasta, um grande ativista da causa animal. Bom, sendo muito direto, políticas públicas, hospital público veterinário, tem gente até curiosa em saber o que eu ia falar, mas dizer o seguinte: nós, no Rio, nós adotamos um conceito de política pública mais ampla, porque a nossa secretaria não é de bem-estar animal, é de proteção animal, é uma questão filosófica sobretudo. Nós entendemos que a política pública que a gente está instaurando, ela não se funda somente em controle populacional. É lógico que controle populacional, castração, é o programa mais importante que pode se fazer em proteção animal para animais domésticos no Brasil, na cidade do Rio de Janeiro. Que, inclusive, o nosso programa Bicho Rio é o mais antigo do Brasil hoje, que ele existe desde 2001. Nós atualmente castramos em 2021 28.600 animais. Nossa demanda está baixa, a demanda é 50 mil, né, Andréia? Mas a gente, esse ano, com as contratações, com o aumento do orçamento que o prefeito nos liberou, a gente vai chegar e vai resgatar os níveis que a gente havia retrocedido em 2016. Agora, deputado Gustavo, eu queria dizer que proteção animal não é só controle populacional. A gente entende que é um programa também de combate à violência contra os animais e também ao tráfico, que infelizmente não existe aqui na cidade. A política pública também tem que ter o programa de bem-estar, e é isso que nós estamos falando. O programa de bem-estar ou de saúde animal, ele não só compreende os hospitais, mas clínicas, atendimento básico, que hoje é feito no Rio de Janeiro em 9 postos. Eu quero dizer, a gente já faz atendimento básico, mas a gente precisa de média e alta complexidade, que é feito pelas clínicas a média complexidade e o hospital a alta complexidade. Mas vamos ser bastante sinceros e diretos aqui. O que é 90% da demanda que a população pede? A doutora Andrea Lambert pode me dar números mais exatos, mas sem dúvida a ortopedia. Nós vivemos numa cidade onde todo momento a gente tem problema de atropelamento de animais, de gatos, de cães e outros eventos aí correlatos. Porque é um atendimento caro e a maioria. E é um atendimento caro que a população não tem acesso. E essa política, segundo a lei federal, deve ser direcionada, sobretudo, para a população de baixa renda. Então, o que nós não temos no Rio de Janeiro, o que nós temos que avançar? E aí eu quero até elogiar o presidente Gustavo Schmidt pela escolha do tema. Nós precisamos urgentemente da construção de rede de saúde e bem-estar animal no Rio de Janeiro e no interior do Estado. Acredito que, se
e hoje eu tenho uma boa relação com os órgãos de governo do Estado, até não sei se há alguém aqui da subsecretaria, mas a bem da verdade é que nós já estamos construindo, já estamos no processo de construção do maior hospital público veterinário da América Latina aqui no Rio de Janeiro. Ele vai ser maior, inclusive, que a maior unidade pública do Brasil, que fica na zona leste de São Paulo. Eu até enviei para o deputado os croquis, o projeto inicial já está pronto, ele demorou 6 meses para ser feito. Mas, não sei se vocês entendem de hospital, mas nós temos que ter chancela de normas técnicas pelo CRMV, pela Vigilância Sanitária. Esse projeto já está pronto, estamos indo para a fase 2, que é fazer licitação de construção de edifício, construção do equipamento mesmo. Vamos ter 3 andares, mas isso vai demorar, obviamente, quase 1 ano para ser construído. Mas o fato é que hoje dói no coração, acho que qualquer protetora aqui pode dar esse testemunho, melhor que eu, que é a dificuldade de se precisar de médio ou alta complexidade de um atendimento, por exemplo, ortopédico, e a prefeitura não poder dispor desse programa, nem o governo do Estado. A grande sugestão que eu deixo aqui, deputado, para a comissão, é de que a gente possa colocar no orçamento do governo do Estado um grande hospital veterinário no interior do Estado, ou pelo menos para a Baixada Fluminense, ou pelo menos para o Grande Rio. Porque o que vai acontecer na saúde animal é parecido com o que acontece na humana, né? Falo lá, estou vendo aqui a nossa querida Luciene da Baixada, que acabou de sair lá da subsecretaria. E na saúde lá, né, deputado, era ambulância terapia. Pega o doente e leva para o Rio. Então, acho que alguma coisa parecida vai poder acontecer quando a gente colocar esse hospital. Então, a gente precisa de unidade de suporte, de apoio, do que vai começar a se chamar o programa Bicho Rio Mais. Eu estou à disposição depois para tirar qualquer dúvida sobre especialidades, etc., o que vai ter, mas eu quero... Posso adiantar já? Oftalmo, oncologia, ortopedia, internação são algumas dos componentes que vão ter nesse hospital, no hospital público. E, para encerrar, eu estou sendo bem rápido, bem direto, né, para a gente ter dinâmica aqui, dizer que, mais uma vez, a política do bem-estar, ou seja, tem prefeitura de interior achando que botar clínica ou só hospital é fazer política pública de proteção animal. Não é. Tem que ter programa de educação, tem que ter programa de combate à violência e maus-tratos. O povo está doido, as pessoas estão com a sua razão bastante afetada com essa história toda de pandemia. Os nossos casos de abandono de maus-tratos dispararam sob qualquer critério de registro. Nós tivemos 5.500 casos atendidos na prefeitura e 4 mil não atendidos, porque a gente ainda não tem capacidade de atender todo o 1746. Mas só para vocês entenderem, aumentou 27% os números de casos registrados. Todo mundo sabe que tem uma subnotificação muito grande disso, de casos de abandono e maus-tratos. Então, essa é a palavra que eu queria dizer amanhã, nessa manhã. E eu estou também à disposição aqui para tirar qualquer dúvida sobre o nosso programa público do Rio de Janeiro. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, secretário. Complementando até, eu acho que, a fala do presidente, pouco antes de a gente começar o Guerra, havia me dito que ele projetou, né, Guerra, um projeto de lei de autoria do deputado Rodrigo Maia, do SUS, né? Isso tramita na Câmara. Seria um importante projeto, né, que eu acho que um sonho, né, para todo mundo que é protetor da causa animal. E também dizer que nosso mandato, a gente tem muito orgulho de já ter tido alguns projetos de lei tramitando na casa, são mais de 10. Um virou lei, né, que autoriza o Poder Executivo a celebrar parcerias e convênios e termos de cooperação técnica com clínicas veterinárias, hospitais veterinários, universidades públicas e privadas e centros de reabilitação e triagem de animais do estado do Rio de Janeiro. E também alguns outros importantes que tramitam, como a implantação de zoopassagens no estado do Rio de Janeiro, autoriza o uso de recursos do FECAM para projetos de bem-estar animal, dispõe sobre a obrigatoriedade de estudos de fauna para licenciamento ambiental do estado do Rio de Janeiro, dispõe sobre a criação da delegacia virtual de proteção animal, que eu acho que esse é um ponto importantíssimo, e diversos outros projetos de autoria do nosso mandato, como também eu acho que no dia de hoje a gente queria propor a criação também de 190, como tem polícia, né? A gente criar isso no estado do Rio de Janeiro, algum telefone com 3 dígitos,
que a gente possa estar denunciando os maus tratos de qualquer que seja animal. Acho que é importante a gente sair de hoje com proposições positivas e acho que todos aqui estão abertos a darem ideias para a gente poder compor e usar o nosso mandato aqui como instrumento de transformação e de melhora. Quero também saudar a presença do meu amigo, querido deputado Carlos Mink, que vejo aqui virtualmente, e passo bom a dia, palavra Gustavo, para o senhor presidente, agora. Eco amigo, presidente, bom dia. Dispõe dessa sua eco-habilidade de falar em defender a causa animal. Bem, bom dia, Gustavo Schmidt, bom dia a todos e todas. Enquanto o Mink resolve o som, chamar o Fabiano Novaes para compor a mesa, coordenador de proteção animal de Maricá. Tem um botãozinho do som aí no cantinho, Mink. Deve estar desligado. Espera aí, deixa eu ver aqui. Conseguiu? Vê se está bom agora. Vocês estão me ouvindo? Não, estou me ouvindo não. É um microfonezinho que deve estar com tracinho. Aqui no virtual estou ouvindo bem. Ah, peraí. É, deve estar abaixo, você não deve estar vendo a tela, Mick. Joga a tela para baixo para ver se está. Peraí. Deixa eu ver aqui. Engraçado aqui. Tá dando. Eu tô vendo duas abas. Duas, Mink. Será que você entrou em duas? Dois aparelhos? Embaixo da tua imagem deve ter um microfone, Mink. Abaixa a tela pra... Ativar. Agora foi. Agora foi? Foi. Ah, bom, desculpe então pela confusão. Então, olha, queria apenas saudar a todos, Gustavo, presidente da comissão, saudar aqui não só o seu ativismo em relação à causa animal e à proteção animal, mais de 10 projetos apresentados, um já lei, todos relevantes. Queria saudar a todas autoridades, militantes, defensoras, defensores dessa questão tão importante. Eu sempre digo, Gustavo Schmidt, que a qualidade de uma sociedade não é dada pelo número de prédios, automóveis ou celulares. Eu acho que a forma como a sociedade lida com seus idosos, com seus menores abandonados, com seus animais, com as pessoas com deficiência, isso até testa muito mais a qualidade civilizatória de uma sociedade do que apenas o número de carros ou celulares. Então, queria dar os parabéns a todos os ativistas da causa animal, lembrando o seguinte, no passado, eu sou, Gustavo, um deputado jurássico, né? Já estou aqui, já sou um Tiranossauro Rex aqui da ecologia. No passado, as nossas lutas, inclusive, eram outras. Nós participamos de lutas importantes, vitoriosas, aqui no Rio, para acabar com a rinha de galos, né? Com as rinhas de cães. Tivemos um embate sério com a questão dos rodeios e acabei sendo coautor do Código de Proteção Animal e autor da lei que proíbe os piercings e tatuagens em animais. Uma das questões principais, eu já estou encerrando essa minha saudação, porque a gente tem que ouvir aqui as sugestões de todos, eu vejo que vocês levantaram, a equipe tua, o Guerrar, o time todo aqui da proteção, vejo o meu amigo Daniel Marques, também um ativista antigo da causa animal, uma das questões levantadas é um número enorme de cães e gatos abandonados. Então, o próprio Código de Proteção Animal, que, como eu disse, eu sou
um coautor, ele pune o abandono. Ele pune o abandono e o tema da posse responsável, além de ser contra os maus tratos, a posse responsável é muito importante. É impressionante o número de pessoas que num repam resolve comprar um cão ou um gato para o seu filho e depois vai viajar ou tem problemas ou acha inconveniente e simplesmente descarta, como se fosse um animal de pelúcia, né? Então, eu acho, Gustavo Schmidt, Gerard, Daniel e todos, estou vendo aqui ativistas aqui, Rita, Brisa, a Letícia, a Evelyn, antigos lutadores da causa animal, eu acho que as campanhas têm que ser cada vez maiores. Quer dizer, posse responsável, não aos maus tratos, né? E, claro, todas as campanhas de castração e de cuidados, impedir que esses animais abandonados, além de serem maltratados e atropelados, virem vetores de doenças. Então, eu saúdo essa audiência, saúdo os esforços de todos, os municípios têm feito esforços, claro que ainda insuficientes. Os protetores, lidando com poucos recursos e muitos problemas, também dão o melhor de si, e nós continuamos vendo uma falta de consciência da sociedade e na maior parte dos governos, Gustavo, embora haja um secretário, um superintendente, um programa, nós vemos que o número de pessoas, o número de técnicos e a quantidade de recursos são amplamente insuficientes e faltam grandes campanhas de mídia sensibilizando as pessoas contra o abandono, os maus tratos e pela posse responsável. Então, era essa aqui a minha mensagem. Eu me comprometo, Gustavo, a levar adiante, inclusive, a aprovação dos teus projetos. No caso da zoopassagem, na secretaria, nós implantamos zoopassagem tanto no Arco Metropolitano, em alguns pontos, quanto na Estrada Parque, lá de Mauá, né? Lá em Resende. Mas tem que estar na lei, você tem toda a razão. Não basta ter uma experiência ou outra, é importante isso ser institucionalizado. E essa ideia do disque denúncia para maus tratos e para o abandono é fundamental. Vamos ver se a gente consegue, Gustavo, junto com o André Siciliano, usar até a TV Alerge para uma grande campanha de posse responsável e contra os maus tratos. Saudações ecológicas e sustentáveis a todos. Parabéns, Gustavo. Vamos seguir em frente, aprovar os projetos e nos articularmos com os governos e com os protetores. Obrigado, deputado. Obrigado. Carlos Mink. Vamos sim, vamos, se Deus quiser. Tem o André, nosso presidente, como grande parceiro, e eu tenho certeza que todas essas proposições e ideias que nós temos em conjunto, ele está sempre ao nosso lado. Passar a palavra para os demais componentes da mesa, integrantes da mesa. Agora, senhora Andréia, primeiras damas, né? Então, a única dama nessa mesa. Senhora Andréia Lambert? Lambert, sim. Lambert. Subsecretária de Proteção Animal do Rio de Janeiro. Bom dia a todos, é um prazer estar aqui, né, junto com todos, nessa mesa. É uma discussão que é importante, já teve muitas e sempre terá, porque a questão da causa animal é uma questão que está dentro da sociedade e sempre existirá, porque as pessoas não vivem sem os animais não vivem sem as pessoas. Então, o que o secretário falou é uma realidade, as nossas atividades estão sendo começaram no ano passado, com os recursos oriundos da gestão passada, o que dificultou muito. Agora a gente tem mais recursos, mas nossas atividades de castração, de esterilização, de fiscalização contra os maus-tratos, não só contra cachorro e gato, mas em relação aos cavalos, que é uma questão muito, muito importante, que tem que ser vista, porque é bem mais difícil até em relação ao cachorro e gato, porque cavalo é um animal de grande porte, a exploração é muito intensa nas comunidades, não tem para onde levar, então é uma questão que tem que ser vista com carinho, né? E sobre a fiscalização, uma coisa que eu queria só frisar o que o secretário falou, que nós combatemos os maus-tratos, nossa atividade
através do 746, das denúncias, mas quanto mais recebemos as denúncias e temos que agir, que é a função do poder público, nós nos esbarramos numa situação que é de todo mundo, da proteção animal como um todo. É onde colocar o animal maltratado. Porque a gente não pode transferir o problema, não pode tirar de maltrato e colocar no outro, num local que não é adequado. Então, nós precisamos de recursos, não só públicos, mas também da iniciativa privada, para ter locais para enviar esses animais que são vítimas de maus-tratos e realmente acabar com os maus-tratos. Vamos colocar num abrigo que não vai ter uma condição que ele realmente mereça. Então, acho que isso que tem que ser discutido, é como a gente vai enfrentar essa demanda cada vez mais crescente de denúncias, para onde a gente vai levar os animais dessas denúncias de maus-tratos. Né? Muito obrigado, senhor André. Passar a palavra agora para o nosso amigo doutor Marcelo Marques, presidente da SUIPA, esse importante órgão que tenho certeza que precisa cada dia mais, como o nosso presidente, secretário Vinícius Cordeiro, falou, da ajuda de todos, né? E eu tenho certeza que passa pela ideia do MINC também, a TV Alerj, fundamentalmente também está nessa campanha, MINC. A gente englobar também a SUIPA, porque eu acho que sistematicamente, após os anos, ela está sendo, né, abandonada pela população. Acho que a gente tem todo mundo... Perfeito, Gustavo. Toda razão. A capacidade de poder ajudar a SUIPA, esse importante órgão, que presta um serviço primordial, né, na proteção animal, no cuidado animal. Eu tenho certeza que já era um compromisso meu e de ter marcado com o presidente André Siciliano para a gente estar levando a pauta da SUIPA. E eu vou até marcar isso. Ele chegando de viagem, eu vou reforçar, já tinha pedido para a Fabiane Gil, junto com o deputado Carlos Mink, para a gente estar sentando com o presidente, fazendo algumas proposições e debate de ideias com ele, que eu tenho certeza que vai estar somando aqui e a Alerj tem muito a contribuir. Bom dia a todos. Primeiro, agradecer o convite de estar presente aqui com vocês, a toda a mesa, deputado, secretário, querida Andréa, meu amigo aqui que eu ainda não conheço. Bom, tudo que foi falado aqui, sem dúvida nenhuma, reflete na SUIPA como nos pequenos protetores, nos protetores independentes. Vamos falar de SUIPA pelo número de animais que ela tem. Hoje a SUIPA ela se encontra com 2.200 animais, né? E eu sempre digo, né? Não é a SUIPA que quer ter esse número de animais, é a sociedade que vai lá na minha porta e deixa, abandona esses animais. Então, por exemplo, a falta de uma fiscalização maior, de as leis serem cumpridas, reflete na SUIPA, porque as pessoas simplesmente abandonam, amarram no meu portão e vão embora. E a SUIPA faz o quê? Vamos deixar do lado de fora ou eu ponho para dentro? É claro que eu vou botar para dentro, porque senão eu estaria fazendo maus tratos com aquele animalzinho. Não por causa da lei, por causa dele mesmo. Vou deixar ele ali na chuva, passando fome, sede. Não, põe para dentro. Só que aí, a SUIPA, ela tem seus limites. E hoje ela está com bastante dificuldades. Eu acredito que como do secretário, né? Seu Vinícius, que se encontra também com dificuldades, né, para resolver esse problema, imagina a SUIPA, que ela vive 100% de doações. Na verdade, aí vem um tempero de pandemia, ficou ruim para todo mundo, ficou ruim para a SUIPA também. Então, a SUIPA ela pede ajuda, sim, aos órgãos públicos, à sociedade, porque... O resultado, eu costumo dizer assim, brincando com o pessoal, sabe, a pessoa vai varrendo, aí levanta o tapete e joga ali, e é ali que é jogado para a SUIPA. O que entra de animais ali abandonados, vítimas de maus-tratos, e maus-tratos terríveis, como, por exemplo, há pouco tempo, cortaram a pata de um animalzinho, sem motivo nenhum, ainda deixaram o animalzinho e a pata do lado, a perninha dele. E aí, hoje ela corre, brinca, saudável, mas por que tudo isso? Talvez pela certeza da impunidade.
animais que são vítimas, estou citando alguns casos, tá? Vítimas de relações sexuais. Uma vez uma moça foi lá pedindo, vocês me desculpem, eu estou relatando isso, para tirar o preservativo de dentro da cachorrinha dela. E, para minha surpresa, quem teve a relação foi o filho dela. Eu falei, senhora, se a senhora não denunciar o seu filho, amanhã a senhora vai voltar aqui de novo com o mesmo problema. Se a senhora não denunciar, eu vou denunciar. Então, é aquilo, sabe, uma coisa mais efetiva, como o senhor falou, de um 90 ou uma delegacia dos animais, entendeu? Que possa ajudar isso, porque, exemplo, a Suípa ela é cercada de comunidade. Aí vai um rapaz lá abandonar um animalzinho. Aí eu apelo para o coração dele, que um abrigo não é a melhor opção. Quando eu vejo que não dá resultado nenhum, eu parto para a lei. Aí sabe o que, é que o rapaz faz? Bate no meu ombro. Seu Marcelo, manda me prender. E vai para dentro da comunidade. Eu vou fazer o quê? Aí deixa o animalzinho aí. Quanto de atropelamentos, quantos animais a Suípa não faz a cirurgia ortopédica de animais que foram vítimas de atropelamento? O cidadão entra lá, diz, seu Marcelo, eu estava passando na rua, viu esse animal atropelado, trouxe para cá. E aí, o custo é de quem? O custo é da Suípa. Então, sabe, está ficando pesado para a Suípa, e muito pesado mesmo. Eu não sei como resolver isso, deputado, né? Novas políticas ou uma ajuda à Suípa, como disse o nosso secretário, uma ajuda permanente, porque esses casos aí são diretos. Né? Eu acho que esse problema vários protetores aqui enfrentam, talvez na escala menor, mas e aí resolve como? Como a Andrea citou, aí pega o animal, vai para onde? Vai botar onde? Não é verdade? Então, isso é só um pouquinho de Suípa, né? E eu convido a todos que visitem a Suípa e vejam o que é a Suípa, né? Porque muito se fala dela. Mas desses que falam, esteve na Suípa? Tá bom, gente? Era isso aí. Estou aqui. Espero que, sabe, que medidas sejam tomadas para ajudar os protetores, né? Os pequenos protetores, os independentes, a Suípa, pelo tamanho que ela é, pelo que ela representa, o que ela faz, né? Quantas vidas a Suípa não salva por mês? Quantas vidas nós não salvamos? E, realmente, a Suípa, a situação dela está bastante crítica, financeiramente falando. É isso, gente. Obrigado. Obrigado. Oi? Não, senhora, não, desculpa, senhora. Mas aí eu não concordo, não. Entendeu? Sim, sem dúvida nenhuma. Dona, nossa querida Bebel, minha amiga pessoal, mas o que a senhora está falando, desculpa, mas não procede. Discordo também. Houve bastante melhorias, mudanças na Suípa. A gente tem sido fiscalizada periodicamente. Bem, agora não é hora de discussão, né? Depois, quando tiver a vez, né? Vamos perder o foco. Gostaria de convidar também, hein, Mink, para a gente misturar as nossas assessorias para formatar esse PL do número de 3 dígitos para denúncias de crimes, de maus tratos. Tem que ser provavelmente vai ter que ser um projeto autorizativo, né? Porque a gente debate junto com o governador. Com o líder de governo, Márcio Pacheco, que uma forma para que a gente consiga botar isso em prática e seja efetivo, né? Perfeito, Gustavo, incluído dentro. Aliás, tem uma assessora minha participando aí presencialmente, perfeito, que é a Lourdes, e também vou botar uma outra bióloga, tá, do gabinete, a Alba. Então a gente faz em conjunto. Dentro. Tá bom, obrigado. Passo a palavra agora para o senhor Fabiano Novaes, coordenador de Proteção Animal de Maricá. E após a fala do senhor Fabiano, abro a palavra para os convidados que estão aqui presencialmente. Vou intercalar junto com os que estão virtualmente. Senhor Fabiano. Bom, primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar presente, né, nessa oportunidade de saudar o nosso presidente Gustavo, parabenizar pela iniciativa.
Né? Acho que essa discussão em relação à promoção do bem-estar animal, ela tem que estar latente na sociedade de modo geral. Quero parabenizar também o nosso, que se ausentou da mesa agora, mas o nosso secretário municipal do Rio de Janeiro, e na pessoa da sua subsecretária, a doutora Andréia, pelo trabalho, pelo engajamento, né, que sempre está direcionando os trabalhos aqui na nossa cidade, tenho como referência o trabalho de vocês, que agregam também e envolvem, né, influenciam as cidades da região metropolitana, as cidades do estado do Rio de Janeiro. O Marcelo, né, o presidente da SUIP, estou tendo a oportunidade de conhecê-lo agora também, conheço o seu trabalho pelas redes sociais, pela mídia, né, pelas pessoas, né, um trabalho histórico que é feito pela instituição que o senhor preside momentaneamente. Entendo que é um problema muito grande que o senhor tem para administrar, porque você lida com a falha da sociedade. A falta de carinho, a falta de atenção, a falta de educação, né, vamos dizer assim, ela interfere diretamente no trabalho do senhor, assim como também interfere na gestão das cidades, do estado, e a gente acaba tendo que resolver problemas que são ocasionados de forma ilimitada o tempo todo. E como atuar nessa situação se a gente não destacar a importância da educação? Em primeiro lugar, eu acho que é a cultura. A gente precisa mudar a cultura das pessoas, e isso a gente só consegue através da educação. Acredito que a gente vai ficar chovendo no molhado, a gente vai ficar enxugando gelo, se a gente chegar aqui para tratar simplesmente de recurso público para fazer castração, de recurso público para alocar ração para protetor, né, que eu acho que merece uma ajuda até maior do que essa, mas por muitas vezes os municípios eles deixam de atuar da forma que precisa, o Estado deixa de atuar da forma que precisa e sobrecarrega os protetores, é fato. Que, por sua vez, abraçam uma causa de forma apaixonada que faz com que eles deixem de viver a sua vida para viver em função de solucionar problemas que não eram da obrigação deles. Então, acho que a gente, como gestor público, a gente, como representante, senhor, como representante do povo, a gente realmente precisa discutir políticas públicas para resolver esse problema. Eu acho que a base disso é a educação. Na nossa cidade, a gente hoje tem um programa de controle reprodutivo que iniciou em 2018 e você tinha em torno de 2.400 castrações. A gente está aumentando esse projeto para 9.600 castrações. Mas se você não tiver objetivo, não trabalhar a educação, o efeito não vai surtir, porque toda hora tem animal abandonado. Agora mesmo, vindo para cá, eu recebi uma ligação de que abandonaram uma cadela com 5 filhotinhos na rua. Se a gente for trabalhar em cima da consequência, que é o abandono, só resgatar, dar lar temporário, colocar para adoção, a gente pode cair no erro, inclusive, de fazer adoções irresponsáveis, de animais que vão ser amparados temporariamente. Mas se não tiver uma cultura canina, uma cultura em relação aos felinos adequada, daqui a pouquinho as pessoas vão descobrir que esse animal faz cocô, que esse animal faz xixi, que esse animal faz arte se ele não for bem educado, e ele vai acabar sendo mais uma vítima de abandono. Então a educação é a base de tudo, e a gente precisa trabalhar isso, colocar isso no currículo escolar, deputado, colocar essa parte de conscientização, conversar com todos os artistas, todos os cenários, né? A gente tem que ouvir, sim, os protetores, né? A experiência de vida, o sofrimento que eles têm, tem que servir de exemplo para que a gente tome uma postura diferente. Mas a gente precisa ouvir os veterinários, uma orientação profissional, a forma adequada de manusear isso, né? A gente precisa ouvir os criadores profissionais, e eu os respeito também, né? São pessoas que já praticam a canicultura, que é uma arte milenar, e eles precisam ter um engajamento, um compromisso de entender que ele tem ali na mão dele um bem que é um ser senciente. É um ser que precisa de cuidados especiais e não pode ser visto simplesmente como um mero produto de comércio. Não sou contra a venda do animal, mas que seja feita com responsabilidade. Cada raça tem uma especificidade. Se eu for contra a criação do animal de raça, eu vou ser contra as instituições de segurança pública que treinam os cães específicos para resgate, como recentemente a gente precisou
atuar em Petrópolis. Né? Então, acho que a gente precisa, na verdade, pegar essas leis que já existem e botar para funcionar, deputado. A delegacia ela é primordial. Você tem uma delegacia que atue e dê atenção à causa animal. Mas o problema é que está tudo sobrecarregado. Se o senhor tomar um tapa na face e for na delegacia fazer o registro, o cara vai mandar o senhor fazer online e não vai querer fazer o que tem que ser feito. Porque tem que se descongestionar o sistema. E aí acaba que o crime de maus-tratos ele acaba ficando muito que a revelia. Então, precisa realmente ter fiscalização. Agora, a gente precisa de um local, como a nossa subsecretária falou, para colocar esses animais que são vítimas de maus-tratos. Eu vou ser muito sincero para o senhor. Eu acho que assim, o nosso amigo presidente tem uma experiência muito grande em relação ao abrigo. Eu acho que não é a melhor saída a construção de abrigo público. Eu penso dessa forma. A partir do momento que você defende a construção de abrigo público, você pode estar incentivando a população ao abandono, porque ele sabe que alguém vai pegar e vai colocar no abrigo. Toda semana eu recebo ligação de pessoas que, por algum motivo da vida, decidiram desfazer do animal porque passou a ser um peso para eles. Então, isso é cultural. Agora, a gente precisa, sim, de um local, deputado, em que a gente leve esses animais que são vítimas de maus-tratos. É diferente de um abrigo. Você retirar ele daquela situação que pode ocasionar a morte dele. Mas, para você fazer esse registro na delegacia, para você fazer o flagrante mediante a Lei 14.064, onde o animal não pode ficar sob a guarda daquela pessoa que praticou o crime, a gente precisa retirar ele. E eu tenho dezenas de denúncias mensalmente e a gente tenta administrar lá de forma educativa, conversando, conscientizando as pessoas. Porque se você for levar realmente para a delegacia, você tem que tirar o animal. E onde que eu vou colocar esse animal? Então a gente precisa, deputado, que o Estado também possibilite um espaço adequado para que a gente possa realmente responsabilizar essas pessoas. Acho que a aplicação da lei ela é fundamental, né? A gente precisa realmente discutir política pública, melhorar. Acho que a criação do hospital ela é fundamental para que a gente dê garantia a esses animais que vivem errantes, aqueles animais que estão aos cuidados das protetoras, que nem deveriam estar lá, mas, principalmente, a gente precisa trabalhar a questão da educação. Porque se você construir um hospital sem educar, sem mostrar às pessoas que ter um animal é muito mais do que você dar um lar, você tem que dar carinho, atenção, você tem que colocar no seu orçamento familiar, porque ele vai precisar de assistência veterinária. Se você não der assistência veterinária, você está praticando crime de maus-tratos. Então, a gente precisa entender isso, conscientizar as pessoas, melhorar essa cultura para aliviar a carga do nosso amigo Marcelo e para dar um pouco mais de qualidade de vida para os animais que vivem no nosso estado. Obrigado, presidente. Fabiano, você tocou num ponto fundamental que eu acho que todos aqui concordam e não é só na proteção animal, acho que em diversos segmentos da nossa sociedade que a gente vê sistematicamente problemas no dia a dia, como desde alagamentos que a gente olha nas cidades por conta da contribuição também da própria população, a gente sempre joga para uma ponta, né? Mas a população que joga lixo aleatoriamente na rua, que contribui para as galerias estarem entupidas, a parte de proteção animal, saúde pública, todos os outros segmentos que a gente tem problemas, né, no dia a dia, são muito potencializados pelo fator educação. Eu acho que a gente tem que ter... a gente só tem uma sociedade melhor a médio e longo prazo se a gente tiver uma educação de qualidade. Passa muito por isso que você falou. Deveria ter uma cadeira no MEC, no ensino fundamental, para as nossas crianças desde cedo saberem como tratar de um animal pet, independente de qual seja, cachorro, gato, algum roedor, periquito, papagaio, ou seja... conscientizar ela de que aquilo ali é uma vida e deve ser tratada da melhor forma, como também diversas outras cadeiras que faltam também, né, na educação de qualidade, porque só assim a gente consegue ter um ser humano melhor, uma sociedade melhor, políticos melhores, mais bem capacitados, não o que a gente vê hoje aí, também muito embora a média política seja pela educação nossa de má qualidade, então a gente tem uma sociedade muito melhor, só a médio e longo prazo, com políticas voltadas para uma educação de qualidade. Deputado, nessa questão, a secretaria está realmente sabe de importância e, no ano passado, a gente criou uma gerência de educação animal. Nós confeccionamos cartilhas que são distribuídas nas escolas. A nossa gerente, a Gisele, até convidei para vir hoje, mas ela não pôde, né? Ela já está visitando as escolas, fazendo... quando a cartilha ficar pronta, a gente vai distribuir, mas ela já está visitando as escolas, dando aula sobre a questão
de bem-estar animal, de posse responsável. Tivemos uma visita de uma escola semana passada de Itaguaí, lá no abrigo, para ver a questão dos animais, conhecer o que é um abrigo, saber o que é abandono. Então, a nossa secretaria realmente sabe da importância e criou uma gerência para isso e estamos assim, à disposição para lutar com relação a isso, para que seja uma política pública mesmo dentro da escola, com currículos no currículo escolar. Tá bom. Perfeito, faremos. Passo a palavra agora para o nosso querido amigo e vereador da cidade de Niterói, Daniel Marques, um defensor inquestionável da causa animal, principalmente na nossa querida cidade de Niterói. A gente sabe que o Daniel tem travado uma dura luta desde de muito jovem para esses animaizinhos, desde... implementar em Niterói o Castro Móvel, enfim, diversas políticas de adoção. E é um cara que tem o meu respeito e tem o prazer também de estar junto aí na política, fazendo proposições importantes para a melhora do bem-estar animal. Obrigado, deputado Gustavo. Vocês me ouvem bem? Sim. Agradecer pelas palavras elogiosas aí, cumprimentar meu amigo deputado Gustavo Schmidt, parabéns pelos bons projetos que vem apresentando, estender esse abraço aí à sua assessoria, meu amigo Gerard Sardo, querido deputado Carlos Mink, que nos honra aí com sua presença e muitos anos de luta, Vinícius Cordeiro e Andréia, parceiros na Prefeitura do Rio, um abraço para vocês também. Enfim, Garra Animal, falaram que o João Valoar está por aí, eu vi aqui a Brisa lá de São Pedro da Aldeia, que tem feito um trabalho combativo lá também, o amigo de Maricá, Fabiano, enfim, Marcelo da Suípa, deixar um abraço aos protetores, aos abnegados aí pela proteção animal. Vou tentar ser bastante breve para fazer algumas contribuições. Eu acho que a primeira fala é que a gente precisa entender que municípios vivem em realidades diferentes, financeiras principalmente, alguns bem avançados na proteção, outros ainda muito atrasados na proteção animal, e a gente precisa entender a quem compete suas responsabilidades, o que o governo federal deve fazer, o que o governo do estado pode fazer e o que os municípios têm como atribuição. Quero lembrar aqui, pelo menos nesse último ano, o governo do estado com o RJ Pet começou a abraçar, deputado Mink, algumas coisas importantes, e aí a gente precisa reconhecer, independente de qualquer questão, que é muito importante ver esse passo ser dado. O deputado Mink vai lembrar que em 2018 eu tive no seu gabinete e a gente propôs várias emendas ao Código Estadual de Proteção Animal. Nasceu a Lei 8145 de 2018 e ali a gente colocou muitas emendas. Uma delas... Verdade, bem lembro, Daniel, verdade. O deputado Valdec ajudou, a gente conseguiu fazer ali emendas que colocam essa responsabilidade de fato no poder público. E aí a gente ouve falas importantes aqui, como a questão da educação, se vocês me permitirem... brevemente, está lá, né? Agora faz parte do artigo 15, que os órgãos estaduais ligados à educação ambiental deverão realizar programas permanentes de educação ambiental para transformação de valores e condutas relacionadas aí, fala da proteção animal, guarda responsável. Então, hoje é lei, talvez vocês, amigos parlamentares, possam fazer, é colocá-las no, como bem fazia e faz o amigo Mink, no Cumpra-se. Me parece que algumas coisas vêm avançando. O ex-secretário Marcelo Queiroz fez lá um convênio de uma educação animalista para treinar professores. Isso precisa ser melhor divulgado. A gente precisa entender em que pé que está sendo realizada essa política pública para que o que o Fabiano de Maricá falou seja avaliado e se é esse o melhor caminho. Há quem diga que deve ser uma grade, uma matéria separada. Eu, particularmente, acho
que todos os professores deveriam saber falar sobre ciência animal e estar o tempo todo educando em suas aulas na biologia, na geografia, na matemática, na física, na química, não importa. Acho que a comunidade escolar deveria ser melhor envolvida nisso, seja no município, seja via governo do estado e o governo federal nas universidades. É, quero elogiar muito e dizer que estive lá na Fazenda Modelo com o Vinícius Cordeiro. É, entendo a opção da Prefeitura do Rio de fazer um hospital público veterinário, mas talvez o governo do estado, e aí já fica como sugestão aos amigos deputados, possam estimular esses convênios, como já vem fazendo de forma brilhante na castração, também no atendimento veterinário para animais em estado de vulnerabilidade e para os protetores cadastrados. É, aqui em Niterói, lá em Maricá, a gente vive realidades diferentes financeiras. Não dá para colocar os 92 municípios no mesmo lugar de investimento. Aqui eu continuo lutando para que a Universidade Federal Fluminense, que tem um hospital público, seja gratuito para os casos de atropelamento e para os casos de resgate de animais com poder de polícia, e a gente ainda não conseguiu. Imagina em cidades com menores capacidades financeiras. Então, é importante que a gente entenda aonde o governo do estado vai chegar, como ele pode fazer e organizar isso da melhor forma possível. Afinal, amigos queridos, controle populacional não pode se dar por números. E a Lei 8145, numa emenda do deputado Mink também, replica o controle populacional de cães e gatos da lei nacional, que deve levar em consideração onde estão as zoonoses, onde estão as pessoas mais pobres. É política pública ou é número para a campanha eleitoral? A gente precisa afinar a política pública para que ela tenha resultado. E o deputado Gustavo Schmidt me fez um brilhante projeto de lei que virou lei, que autoriza os convênios para esse tipo de atendimento. Ora, o veterinário jamais vai reclamar se for conveniado para fazer um atendimento e uma cirurgia ortopédica. Querido deputado Gustavo Schmidt, Angra dos Reis já tem esse convênio. E aí eu quero elogiar aqui o Eric e os veterinários de Angra dos Reis, que hoje, se um animal for atropelado em Angra, ele vai para um veterinário particular e tudo é pago pela prefeitura, Mink. Então, esses bons exemplos precisam ser replicados. Eu me lembro, em 2017, quando eu coordenava a proteção animal de Niterói, fizemos um fórum com as prefeituras, mais de 40 prefeituras participando, e aprendemos muito uns com os outros, né? A questão que foi muito bem colocada aqui, é importante a gente falar sobre isso, né? Algumas pessoas falam de ter, né, um número ou ter uma delegacia especializada própria. Eu ainda entendo que você ter núcleos de polícia regionalizados nas delegacias de circunscrição para atendimento da polícia civil é talvez mais efetivo, mas realmente precisamos debater mais isso, porque o déficit da polícia civil está posto. A gente sabe da dificuldade de se fazer gestão na polícia civil. Mas se esses núcleos tiverem policiais civis e militares para o atendimento por região, a gente vai esbarrar única e exclusivamente no aonde ficam os animais apreendidos. E aí talvez um outro convênio que eu defendo em Niterói e consegui reservar no orçamento, que são convênios com hospedagens que já existem, para que o governo do estado e prefeitura possam arcar com esse lar temporário. O protetor, ele só vai se sentir estimulado a fazer as campanhas de adoção com afinco, com abnegação, se a gente tiver essa estrutura de respaldo, porque hoje não adianta, meus queridos amigos e amigas, as políticas são concomitantes, elas devem ser de curto, médio e longo prazo. A educação começa agora, mas o animal que está sendo abandonado na porta da suípa precisa de respaldo hoje. O animal atropelado amanhã precisa de respaldo. E elas precisam caminhar juntos. Não dá para a Polícia Civil e a Polícia Militar não cumprirem suas ações, as prefeituras não realizarem suas ações de combate a maus-tratos se você não tem para onde levar o animal. E aí todos nós concordamos que abrigo não é o melhor caminho. Mas por que não conveniar com as hospedagens, com limite, com controle, com segurança, só para as ações de polícia? É fundamental que não se esvazie as ações de polícia. A gente teria muita coisa para falar, mas eu queria finalizar e pedir desculpa aí pela demora na fala,
mas é uma pauta que me é muito cara na minha vida desde antes da política. Eu estou no segundo mandato aqui e a gente continua enxugando gelo. É sobre a fauna silvestre, o abandono do IBAMA aos centros de triagem e recuperação de animal silvestre no estado do Rio. É, e assim, não dá nem para imputar uma responsabilidade direta no governo A, B ou C. Quanto tempo lutamos por investimento em setas e CRAS no estado do Rio de Janeiro? A CPI de 2003 dos maus-tratos de fauna silvestre, do José Sarney Filho, na época, já mostrava a necessidade no seu relatório final de investimento na triagem, recuperação, reabilitação, reintrodução de fauna silvestre. E a gente continua, 20 anos depois, falando da mesma coisa. É realmente muito difícil a gente ver os animais de Niterói serem resgatados pela briosa guarda ambiental, levados para a seropédica, e as nossas florestas ficam vazias porque eles não voltam mais. Tenho tentado diálogo com o Fabiano Horta, querido amigo Fabiano de Maricá. Tenho tentado diálogo com Axel Grael, cidades ricas, com ecologistas. O Fabiano veterinário, o Axel Grael ecologista. Por que não abraçarmos essa demanda junto ao governo do estado e ao governo federal, e cada um paga a sua parte, um constrói, o outro mantém? É necessário que os convênios saiam do papel. Enfim, já falei demais, estou aqui para ouvir também e aprender com vocês. É muito feliz de ver o deputado Gustavo estar juntando essa mesa incrível com pessoas maravilhosas no presencial e no virtual. Muito bacana ver o Gustavo nessa pauta. Eu sei que pude influenciá-lo lá no início do seu mandato. E é muito bacana ver o Geral, o Gustavo, o Mink, todos aqui discutindo, várias prefeituras, vários protetores, que a gente precisa, de fato, colocar políticas públicas de ações práticas de curto, médio e longo prazo nos municípios, com o Estado abraçando e o governo federal cumprindo seu papel. Um abraço a todos e uma bela audiência para a gente. Deputado. Obrigado, Daniel. Presidente, só uma parte na fala do vereador, algo que eu acho bem importante da gente deixar bem claro aqui, é a questão dos animais que eles acabam sendo vítima de maus tratos. E, por sua vez, eles, ao ser apresentado à delegacia, ele não pode voltar para a casa do dono, do tutor, do responsável. É, e quando a gente fala a questão de abrigo, assim, realmente é uma situação que é difícil de você pontuar. Mas a necessidade do Estado criar um espaço para que se trate esse animal. Porque esse animal ele não pode ir para a casa de qualquer uma pessoa, porque ele está sob júdice. Então, nada mais justo, vereador, do que o Estado ele proporcionar esse espaço para que a gente possa ter um local onde esse animal vá ficar com dignidade, nem que as prefeituras, quando a justiça determinar a adoção responsável, que a gente promova as feiras e campanhas para que esses animais sejam reintegrados à sociedade, mas ele precisa ser custodiado, né? E precisa ter responsabilidade. Eu acho que assim, o Estado, os municípios podem assumir essa responsabilidade, pode fazer convênio, mas isso tem que partir do poder do Estado. Esse animal já sofreu muito maus-tratos. Então, o lar temporário, na minha opinião, ele, a gente pode trabalhar isso com outros animais, né? Os animais que foram abandonados, mas não tem o caso do registro em flagrante. Agora, o caso do flagrante, o animal que foi retirado do cara e ele vai ter que ficar como fiel depositário, ele tem que ser uma instituição, alguém credenciado a essa instituição, porque ele vai prestar conta desse animal futuramente. É, a gente defende a mesma coisa. Eu acho que talvez o que não tenha ficado muito claro é que tem cidades que não vão ter, né, um abrigo não, né, mas uma casa de passagem pública. E esses locais podem sim ser conveniados, deputado Gustavo, demais colegas, com hospedagens que já têm seu alvará e funcionam, né? Por que não? Desde que isso seja feito de forma sigilosa. É óbvio que a gente não pode deixar. Eu fui fiel depositário mais de 50 vezes na vida, nem lembro, perdi a conta, de animais de resgate que eu fiz com a Polícia Civil. Hoje a gente tem um grupo de policiais chamado Nas Garras da Lei, que faz um trabalho maravilhoso na folga, e eles não têm como evoluir do seu trabalho porque não tem para onde levar o animal apreendido. E essa é a grande discussão, Fabiano, que a gente precisa fazer, de achar o melhor modelo, ouvindo todos, ouvindo as ideias, para que as ações não deixem de acontecer, porque você não tem para onde levar. Perdão, mais uma vez, aí pela fala. Obrigado, Daniel. Passo a palavra agora para a senhora Mariângela Freitas, presidente da ONG
defensores dos animais. Por gentileza, Lina, leva o microfone para a senhora Maria Ângela. Senhora Maria Ângela, se a senhora quiser, pode ficar em pé ou então... Da forma que a senhora quiser. O microfone ali, Maria Ângela. Maria Ângela. É bom, deixa eu virar aqui. Bom, bom dia a todos. Vou puxar aqui para poder ver todo mundo. Eu vou me apresentar, meu nome é Maria Ângela. É que eu sou baixinha, né? Aí eu fico escondida aqui. Meu nome é Maria Ângela Freitas de Almeida Souza. Eu sou médica veterinária. Presido uma ONG aqui no Rio de Janeiro, Defensores dos Animais, onde a gente tem um centro de esterilização de cães e gatos. Eu já estou há mais de 40 anos nessa história da causa animal, né? E eu quero, deixar, em primeiro lugar, cumprimentar o deputado pela iniciativa. Eu não me lembro, nesses 40 anos, de uma iniciativa semelhante da LERJ, assim, de discutir o tema assim, de uma forma mais ampla, como esse, dessa audiência pública. E dizer o seguinte, nesses 40 anos, eu vi muita coisa acontecer. A gente tem a impressão, a gente que é da proteção, tem a impressão que as coisas não caminham, mas caminham sim. A passos muito lentos, mas caminham. Né? Isso que está acontecendo aqui, há 40 anos, nem se pensava nessa possibilidade. Então, é só deixar essa ideia de que, sim, a gente tem melhorado. Deputado, eu trouxe aqui algumas sugestões que eu coloquei por escrito, que eu depois quero disponibilizar para vocês, tipo uma colinha, porque existem muitas ações a serem feitas. E eu tentei dividir aqui nesses três temas que vocês desenvolveram, né? Políticas públicas, hospitais veterinários, medidas protetivas. Eu vou tentar falar mais rapidamente para não deixar outras pessoas falarem, não perder muito tempo. Então, eu começo dizendo o seguinte, que as políticas públicas, estaduais, no caso, elas deveriam se fundamentar em três pilares. Legislação específica, para que se tenha um fundamento para as ações. Prevenção, principalmente do abandono e maus-tratos, que são as ocorrências mais frequentes. E uma fiscalização do cumprimento delas, né? E aqui eu trouxe algumas sugestões dentro dessas políticas públicas. Primeiro, um programa de educação, que já foi bastante falado aqui. E essa educação ela não deve se voltar apenas para as crianças, como normalmente a gente pensa nas escolas, mas para a sociedade de modo geral, incluindo os adultos, né, em temas como bem-estar animal, guarda responsável, cuidados básicos com animais, defesa do meio ambiente, silvestre livre, né? Respeito a toda forma de vida, educação humanitária, seriam alguns dos temas. Para todos, adultos e crianças. Outra sugestão, outra ação importante, é um programa estadual permanente de controle da reprodução de cães e gatos. E um programa permanente de adoção responsável, como até já foi frisado aqui, essa adoção tem que ser responsável. Deveriam ser programas permanentes. Também um outro programa fundamental, né, que também já foi falado aqui, o programa de combate ao abandono e aos maus-tratos, né, que são as questões mais frequentes com que a gente lida. Né? Não só em termos de educação da população, né, para esse combate, como também a capacitação dos representantes dos órgãos, né, da polícia, da guarda municipal, da justiça, dos promotores de justiça, é importante, né, a capacitação para esse combate. Inclusive, aqui no Rio de Janeiro, nós tivemos, há uns anos atrás, um programa de capacitação muito interessante, que foi coordenado pelo Dr. Reinaldo Veloso, da Comissão de Proteção e Defesa Animal da OAB, junto com a CADEPOL, Academia de Polícia. Foi um programa muito interessante, voltado para a Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Um programa feito virtualmente, mas que teve uma grande adesão e foi muito interessante, né? Também lembrando nessa questão do combate, a delegacia especializada. Eu achei interessante que o deputado falou numa delegacia virtual. Sim, sim, eu acho que... Né? É muito interessante essa ideia. Dona Maria Ângela, é um dos projetos de leis, já tem um ano, acho que foi de março de 2021, que a gente cria
a Delegacia Virtual de Proteção Animal, que eu acho que até, de forma mais inteligente, canaliza, né? Uhum. Você bater na porta das delegacias, muitas vezes você não vai ter a atenção necessária, muito pelo qual a gente falou aqui hoje, algumas pessoas abordaram dessa forma, que o cara tem agressão, tem diversas coisas ali dentro que o cara não vai dar atenção para o maltrato animal. Eu acho que é importante demais isso, que vire lei, né? Que seja criado isso, em parceria com a DPMA, com o CEPAM, que é o agrupamento da parte da Polícia Militar, né? E tenha uma amplitude muito maior, uma capilaridade muito maior, para que pontualmente, o mais rápido possível, a gente consiga atingir aquela denúncia e culpar os agressores, enfim. Eu acho que é muito importante esse projeto de lei. Se Deus quiser, em pouco tempo, a gente vai estar com ele na pauta. Vocês vão ter muito trabalho, com certeza. E eu queria frisar também o que a Andréia falou, de que um dos problemas do combate, desse combate aos maus-tratos, né, é onde colocar esse animal, né? A polícia chega lá, constata e faz o quê com ele? Inclusive, na questão dos silvestres, eles acabam ficando no local porque não tem para onde levar, não só doméstico, quanto silvestre. É o problema, né? Exatamente. Outra questão também que já foi falada aqui é um programa de apoio aos equinos usados para tração. Né? Esses são dos animais que talvez mais sofrem aqui, pelo menos na cidade do Rio de Janeiro. Eles sofrem muito. E eu falo que, em primeiro lugar, é preciso haver uma lei estadual que proíba a utilização desses animais em área urbana, proíba, e regulamente o uso na área rural, talvez, né? Mas isso é muito importante. Esses animais sofrem muito e é muito difícil ajudar, como a Andréia falou. Outra questão também importante, um programa importante, é o programa de apoio e assistência aos animais comunitários, que são os mais vulneráveis, né? Aquele animal que tem seu lar, ele tem alguém que cuida dele, né? Embora a gente saiba que também existem animais abandonados dentro dos próprios lares, animais maltratados e abandonados. Mas o animal que está na rua, vivendo na rua, ele é o mais vulnerável de todos. Então é preciso haver um programa efetivo de assistência a esses animais, com a criação de uma lei, um apoio para castração, adoção, assistência veterinária e tal. Outra coisa também que eu coloquei aqui, isso é muito importante, a fiscalização dos locais de criação, exposição e venda de animais domésticos. E eu estou falando naqueles locais que vendem animais para pet, mas também os locais que vendem animais para consumo humano. Eles são muito negligenciados, né? Esses locais precisam ser efetivamente fiscalizados, verificados não só do ponto de vista sanitário, mas também do ponto de vista de bem-estar animal. Também fiscalização, da mesma forma, dos locais de criação, exposição e venda de animais silvestres, né? Que também passam por situações importantes de maus tratos e abandono. E, em termos de políticas públicas, o último item que eu quero colocar é a implementação do Conselho Estadual de Proteção Animal, que, ao que eu saiba, não sei se o Mink pode falar alguma coisa sobre isso, mas, ao que eu saiba, ele já foi criado, ele está na lei para ser criado. Mas eu não... Conclua, por gentileza. Sim? Conclua, por gentileza. Ah, estou concluindo. Então, a implementação desse Conselho Estadual, com representação dos municípios, em relação aos hospitais veterinários, um programa permanente de castração, um programa de vacinação em geral, oferecimento de laboratórios, de exames laboratoriais, a unidade de atendimento de casos de emergência, um local específico para fazer o pós-operatório de animais comunitários operados, que não tem onde ser feito, que eu saiba, em todo o estado. A unidade de internação, que eu gostei de ouvir o secretário falar que nesse hospital do Rio será incluída a questão da internação. E, para finalizar, medidas protetivas. Uma delas, que eu acho importante, é a verificação do cumprimento das leis que já existem, né?
como, por exemplo, a lei que dispõe sobre animais comunitários, a lei que disciplina a criação e comércio de animais, a lei que proíbe o uso de animais em cosméticos, né? Importante. Outra questão, estou correndo para poder passar o tempo, é fiscalização, eu falei, dá uma atenção especial aos animais comunitários. A proibição, isso aqui eu acho que ainda não tem, proibição do uso de fogos de artifício com barulho, a proibição da venda de medicação anti-cio para cadelas e gatas sem prescrição veterinária, que causa danos importantes a esses animais, se não tiver um acompanhamento. E, por último, seria uma sugestão da proibição da caça no estado do Rio de Janeiro, pelo menos na questão da atualmente permitida caça do javali, que não sejam permitidos o uso de cães, que é extremamente cruel. Essas são minhas sugestões. Eu passo aqui para, por favor, para vocês. Obrigado, e estou à disposição para auxiliar nessa questão. Obrigada. Muito obrigado, dona Maria. Passo a palavra agora para a dona Maria Borges. E vamos tentar agora, tem outras pessoas, a lista está extensa, um pouquinho de mais celeridade para a gente poder... Bom dia a todos. Conseguir que todos sejam ouvidos. Bom dia a todos. Acredito que tudo já foi praticamente falado, parabenizando a mesa que está presente, a todos vocês. E uma das coisas que eu acho que realmente temos que ser feita é a educação, na qual já foi bem falado. Nesse domingo de Páscoa, eu vou falar, serei bem breve, temos que conscientizar não só as crianças, mas os pais, né? Uma vizinha, um pai, ele deu de presente um coelhinho para uma criança de 3 anos. Então, acho que cadê a consciência desse pai, né? Porque uma criança de 3 anos não vai saber cuidar. Então, como esse momento aqui presente, essa união bacana de todos nós, a mesa, aos demais que estão presentes, a todos nós que somos protetores e amantes da causa, eu tenho que agradecer por estarmos juntos. E essa troca de ideia é muito bacana, né? Então, fica aqui meu agradecimento, minha gratidão por esse momento de estarmos aqui e que possamos nos encontrar mais vezes com mais ideias e que as ideias saiam do papel e venham para a prática. Tá? Parabéns ao deputado, parabéns a todos presentes. E é isso que eu quis falar. Muito obrigado, um bom dia a todos. Obrigado, dona Maria. Terceiro inscrito aqui na lista... Está difícil de ver o nome, é Teuso Fernandes, é isso? A letra você me ajudou muito. É Tereza? Dona Tereza Fernandes, projeto Salvando Vidas. O dia que isso aqui for Tereza, Lina. Bom dia a todos. Meu nome é Tereza Fernandes, eu faço parte do projeto Salvando Vidas, sou responsável. Projeto de resgate e acolhimento animal, praticamente na Baixada Fluminense. Comecei em Saquarema, trabalho não só na Baixada, como também em São Gonçalo, em algumas áreas do Rio de Janeiro. Primeiramente, eu queria parabenizar ao deputado Gustavo, iniciativa maravilhosa. E realmente, como a colega diz, a gente não vê, e não tem esse acesso a vocês, né? Isso é muito importante para todos nós. Nós que somos protetores do dia a dia, nós não temos esse acesso, é muito difícil. Também parabenizar a todos da mesa, gostei muito do que nosso vereador Fabiano colocou, foi muito bem colocado, inclusive algumas coisas que eu queria falar, mas foi falado maravilhosamente por ele. Então, eu queria dizer a vocês que estar aqui, para mim, é importantíssimo, que eu represento aqui uma classe grande de protetores independentes, e nós estamos abandonados, invisíveis, nós somos invisíveis. Quando nós queremos aparecer, nós incomodamos, né? Nós incomodamos muito, inclusive temos que falar rapidamente, ligar, não somos atendidos, não conseguimos falar. Nós precisamos de ajuda. Eu acho que os protetores precisam de ajuda, de alguma política que possa auxiliar os protetores. Nós estamos perdendo essa classe.
muitos protetores estão abandonando a causa, porque não tem ajuda. Nós fazemos ir por missão. Ah, você faz porque você quer. Nós fazemos porque nós somos apaixonados, a maioria, os sérios, pelos animais. E nós vimos o sofrimento deles dia a dia. Eu não posso, eu não tenho mais vida, como quase todos os protetores aqui. 2 telefones, 1.000 mensagens por dia, até do exterior. Uma coisa doida isso, né? É um vírus que entra na nossa veia e que não sai nunca mais. Isso é uma coisa louca, né, gente? Então, dizer a vocês que o que a nossa colega Mariângela colocou, assina embaixo em tudo o que ela disse, muito importante o que ela falou, importantíssimo. Queria acrescentar uma coisa muito importante que eu estou lidando. Eu recebo alguns animais, eu tenho um abrigo e tenho uma parte que eu atendo com hospedagem para resgatistas, que animais que vêm de outras hospedagens. Por favor, verifiquem essa coisa de fiscalização nessas hospedagens, porque é o pior maus-tratos que existe, é dentro de uma instituição de abrigo, hospedagem e canil, onde todos pensam que o animal está muito bem, que ele está bem abrigado, saiu da rua, vai estar bem, não. São locais em que as pessoas, inclusive, vendem as rações recebidas e dão qualquer coisa para o animal comer. Pessoas que soltam animais na rua, pessoas que mantêm o animal dentro do local sem uma medicação, mesmo essa medicação sendo paga e doada, né? Então, queria que vocês, por favor, verificassem essa que não foi colocado, verificassem esses locais, alguma política que pudessem verificar isso. E a efetividade das leis. Não adianta ter milhões de leis. Não adianta ter lei para maus tratos, lei para abandono. Não adianta ter isso. Se não tiver efetividade. A efetividade da lei, tem que haver alguém. Outra coisa, a delegacia não atende um protetor animal de 20, 30 anos como eu na causa. Eu ligo para a delegacia, não posso atender, não tenho. Um pitbull matando um cachorro solto na rua. Não, não posso, não sei. Não tem como. Tem alguém que tem que fazer alguma coisa. Ele está ali para isso, ele tem que atender a população, principalmente um protetor. Poxa vida, se a gente está ligando e avisando. Então, é comum isso acontecer. Estou denunciando, colocando para vocês isso. Exatamente. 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 Mas não vem, gente, não vem. Desculpe, mas não vem. Não querem problemas. Não vem. Outra coisa, eu queria deixar aqui a minha insatisfação por ver esse auditório vazio. Nós estamos aqui como protetores. Eu divulguei para todo mundo na Baixada Fluminense. Divulguei em todos os lugares. Acompanho o doutor Vinícius Cordeiro, vejo o trabalho dele, vejo o trabalho de vocês. E acompanho, divulguei, pedi encarecidamente para que os colegas viessem. Não vem. É por isso que nós não temos apoio. Nós temos que estar à frente, temos que buscar, temos que ir na jugular e pegar. Não é assim. Eu estou cansada, sinceramente, não vou abandonar a causa, porque eu amo os animais, mas vou buscar e vou colar no pé de vocês. Me desculpem, mas eu vou colar. Vou colar e vou buscar, eu preciso de ajuda. Eu preciso de ajuda para os meus colegas que estão aqui. Precisamos de ajuda, sim, em pegar um animal. Eu agora vou fazer o seguinte, eu vou ser presa, mas eu vou pegar um animal na rua atropelado, vou levar numa veterinária e vou deixar lá. Você vai ter que cuidar. Porque eu não tenho mais aonde tirar. E eu vou deixar um animal morrer na rua? Eu ligo para todo mundo, ninguém pode atender a gente. ONGs, 500 mil ONGs, existe ONGs. Existe ONGs e ONGs. Porque só querem holofote, estrelas, se aparece na televisão, se não aparece na televisão, a gente fica lá com o animal na mão. Não é assim, gente. Então, queria agradecer a todos que vieram, do fundo do coração. Por favor, coloquem na cabeça dos seus amigos, dos seus colegas, nossos protetores, protetores de verdade, que está cheio de bandido por aí, utilizando os animais. Né? Cheio de bandidos. Muito. Então, por favor, agradeço muito a vocês. Venham em todos. Votem em quem está aí, geralmente quem já é protetor. Não quem vem como deputado para dizer que é protetor. Não. Votem, vejam quem está fazendo política realmente séria. Parabéns, deputado. Muito parabéns, deputado, que está fazendo por pelo mais. Muito obrigado a todos aí, tá? Também. Também. Também, mas o acesso agora é com eles, né? Sim. Muito obrigada. Eu venho sempre que sou convidado. Não, mas isso aí é você. Ela acabou de falar isso. Mas eles têm que vir. Até sem convite eu apareço. Vamos lá, gente. Enfim, todos foram chamados. Todos foram chamados. 100%. Vocês evitam a gente, vocês fingem que não, mas vocês fizeram concurso para
Qual o nome da senhora? Alcamoura. Alcamoura, é a única coisa que eu posso falar é que eu respondo por mim, pelo nosso mandato aqui, que eu tenho certeza, o maior orgulho nosso é estar de portas abertas sempre, literalmente, nosso gabinete está sempre de portas abertas para a população, porque vocês que todos nós, né, pagamos o salário disso aqui, da estrutura disso aqui, exatamente é para fazer a participação de todos valer a pena. E o que eu posso fazer por vocês é estar dando como instrumento o nosso mandato para melhorar essa questão da proteção animal. Vamos dar prosseguimento? Agora o senhor João, fala aí. Tudo, né? Tá bom. Obrigado, doutor João. Dona Luciene Maria, ONG Guerreiros Pet. Camisa bonita, hein? Bom dia a todos. Cumprimentando o deputado Gustavo Schmidt, cumprimento toda a mesa. Atendendo o convite do meu queridíssimo amigo Vinícius Cordeiro, nós estamos aqui e a ONG nasceu de uma outra forma, né? Só trocamos de roupa e construímos em 15 meses em São João de Meriti uma história muito linda no governo do Dr. João Ferreira Neto. A meu pedido, por questões políticas, eu pedi exoneração e toda a minha equipe. Estamos agora dando continuidade ao trabalho e o foco do nosso trabalho é o cuidado com o protetor. Tá? O protetor ele é muito usado de uma forma não vista, só vê os animais. O nosso foco é cuidar da saúde do protetor, porque ele precisa também estar bem para cuidar do seu animal. Parabéns. A Baixada Fluminense é muito carente na legislação de como fazer uma denúncia. Tá? É muito carente também na parte dos equinos, que são assim vistos como picapes, transportam telhas, caixas de porcelanatos de 1 metro por 1 metro, e nós somos ameaçados de morte, como vamos fazer alguma denúncia. Então, o trabalho continua, nós somos guerreiros, parabéns. A causa animal tem que ser unida mesmo, sem vaidade, né? É um momento político, está se aproximando o pleito político e vamos votar sim em quem realmente está comprometido com a causa animal. Não é a galinha dos ovos de ouro, a causa animal. Ela tem que ser muito respeitada, é uma causa nobre. Parabéns, Alerj, que outros eventos venham. Muito obrigado, Fabiano. Prazer em te ver. Hein? Obrigado, dona Luciene. Passar a palavra agora para o senhor Manuel Evangelista. A lista que eu tenho aqui é das pessoas também que estão virtualmente. Bom dia a todos. Eu gostaria que todos me escutassem com paciência. Meu nome é Manuel Evangelista. Eu estou representando o Brasil Kennel Club, que é um kennel que representa os criadores, que esse ano faz 100 anos. E eu quero botar a posição dos criadores, tá? Nós estamos falando da causa animal. A causa animal tem um tripé. São os protetores, as ONGs e os criadores. Eu quero parabenizar muito o deputado Gustavo pela sua iniciativa. Eu quero parabenizar muito o nosso coordenador municipal, Vinícius Cordeiro. E eu quero parabenizar muito o coordenador de Maricá, Fabiano. Porque a minha casa fica em Itaipuaçu e pertence ao município de Maricá. E eu vejo o trabalho que ele vem fazendo lá. Ele é super respeitado por todos, porque ele entendeu realmente qual é a essência da causa animal e dos maus tratos. Nós não podemos botar todos no mesmo saco, entendeu? Porque eu vejo assim, maus tratos são maus tratos. Não, eu sou super a favor da causa pública, da causa das políticas públicas. Eu gostaria muito, muito que nós participássemos juntos. Não podemos botar todos no mesmo saco. O Kennel Club faz 100 anos esse ano. Nós recebemos todos os presidentes. A Rainha Elizabeth, quando veio aqui nos anos 50, esteve no Kennel Club. Getúlio Vargas, Juscelino Kubitschek, nós fizemos um projeto de lei que foi aprovado aqui na casa, onde nós
Botamos regras para os criadores, dividimos em três categorias. Eu vou ser breve. Os mantenedores, para quem tem até 5, 6 cães, esse não pode reproduzir. Os residenciais, para quem tem até 15 cães, esse pode reproduzir, só pode ter até 15 cães. E quem tiver mais de 15 cães cai em outra categoria. Então, o que, que acontece? Nós combatemos os maus criadores. Aquele criador que exerce maus tratos, que é barrigueiro, que é de fundo de quintal, nós denunciamos do Brasil Canil Clube. Agora, nesse momento, e nós também somos ameaçados, como a nossa amiga falou aqui anteriormente. Nós agora estamos cercando um, o cara mora em Copacabana, o canil é em Guaratiba, a veterinária de Vargem Grande, ele chegou já com 2 charpês, com a Mise, bicheira enorme, um com uma bicheira enorme no pescoço, outra com uma bicheira enorme na vista. A gente está cercando, porque a gente não consegue descobrir onde é o canil do cara. A gente vai descobrir e vai denunciar o cara. Porque maus tratos são maus tratos. Não importa se é a madame de Copacabana que tem um cachorrinho, vai para a rua, deixa na varanda torrando no sol. É maus tratos. Não importa se é o criador. Os protetores, a grande maioria dos protetores e das ONGs fazem um trabalho... fazem um trabalho exemplar. Mas na própria audiência pública dos protetores, que nós fomos em 2019, a diretora da Casa de Lázaro, que eu tenho muita admiração por ela, ela falou que existem os acumuladores, que são pessoas super bem intencionadas, super do bem, que podiam ter 20 cães, mas tem 300, e ali tem maus tratos. Então, maus tratos são maus tratos. E nós colocamos que os criadores têm que ter documentação, têm que ter MEI, têm que ter CNPJ, têm que se inscrever na vigilância sanitária e ficar sujeito à fiscalização. Então, nós somos radicalmente contra os maus tratos, nós somos totalmente contra a fiscalização. Então, hoje eu vim aqui pedir uma coisa, gente. Nós gostaríamos muito de trabalhar junto com vocês e nós temos como ajudar muito vocês em todas essas situações públicas. Nós somos totalmente a favor do hospital veterinário público, das castrações, das vacinas públicas. Assim que o Vinícius, eu nem vou falar dele, que eu gosto tanto dele, e já tentaram puxar o tapete dele tantas vezes, que, porra, eu quero que o Vinícius fique até o final. Em janeiro, nós fomos na Fazenda Modelo. O doutor Mauro Blanco falou que há 6 anos os cachorros não eram vacinados contra as vacinas de virose, só davam a vacina antirrábica porque era caso de zoonose. Eu falei, não, mas vem cá, leptospirose também é zoonose. Se um cachorro pegar uma doença aí do xixi do rato e morder uma pessoa, a pessoa morre. Nós doamos... O Brasil Kennel Club doou 600 doses, porque os cachorros não eram vacinados há uns 6 anos contra as viroses, contra a parvovirose, sinomose, leptospirose. Não estou falando isso aqui para fazer propaganda do Brasil Kennel Club, não, tá? O Vinícius Cordeiro está aqui, porque o doutor Mauro Blanco falou que, como eles não eram vacinados há muito tempo, tinham que tomar 2 doses. Vacinamos 2 vezes, 2 doses de vacina para todos os cães da Fazenda Modelo. Então, nós somos amantes. Eu tenho um cachorro de 15 anos... Só me permite, eu quero dizer que hoje a gente já tem vacina contratada e comprada por licitação em 2021. Não. É porque ele está se referindo a janeiro de 2021. Que a gente não tinha um tempo muito hábil de fazer uma licitação e adquirir rapidamente. Eu estou fazendo esclarecimento para quem pensar que hoje isso não foi... tem... A gente, inclusive, tem até em estoque, tem até cedido para outras instituições. E, desculpa, eu não me expliquei direito. Foi em janeiro do ano passado. 2021. Tá. Então, o que eu gostaria de pedir hoje é o seguinte. Nós somos super a favor dessas políticas públicas. Esse hospital veterinário acho que vai ser uma maravilha. Mas nós gostaríamos de participar junto com vocês. Todos os criadores que exercerem maus tratos, que a gente chama de barrigueira, de fundo de quintal, nós vamos denunciar. Uma parte... Entendeu? O nome do senhor é... Manuel. Manuel, primeiro quero parabenizar o senhor pela fala do senhor, dizer que como coordenador de proteção animal em Maricá, eu gostaria muito de estreitar esse contato, ainda mais para o senhor ser morador da cidade. Vejo uma importância muito grande nos crênios clubes, porque vocês, em outros países, países sérios que têm cultura canina, vocês são ferramentas de trabalho, de apoio, parceiro de governo público. E vocês têm uma função importantíssima, que é divulgar o bem-estar dos animais.
formação de profissionais de adestramento, controle, saber quem é o adestrador que está, já que não é uma profissão ainda regulamentada, ninguém melhor do que vocês para estarem credenciando quem são os adestradores que atuam na nossa cidade. Né? Sim, sim. O que acontece? Vocês fizeram, final de semana passado, uma prova chamada BH, que essa prova ela é importantíssima, deputado. Para você aprovar esse cão para o trânsito na rua, para ele andar no meio social. Fabiano. E assim, só para finalizar. Não, não, desculpa, eu te interrompi. A importância disso é muito grande, porque a gente tem uma lei estadual, que é contra os cães ferozes, que proíbe o acesso desses cães em via pública, em logradouro público. Fala. Todo cão agressivo pertence a um dono medroso. Sim. Quem quer ter um cão de guarda, está entendendo? Quem quer ter um cão de guarda? Esse cão, ele é. Primeiro, tem que ter uma raça definida. Segundo, esse animal ele é trabalhado para ele fazer o trabalho dele e respeitar o entorno. Sim. O animal que sai ouvindo grade são animais completamente comprometidos, animais que, né, passam por algum trauma e tudo mais, e tal, isso aí a gente abomina. Sim. Tá? Sim. Hoje, os adestradores não trabalham, a grande maioria não trabalha mais, né, usando força, usando duro, usando. Usa-se o condicionamento do animal. Você condiciona o animal a fazer o que você bem quiser, isso numa, quase que numa simbiose mesmo. Isso existe, isso é um fato. Sim. Ah, ele, nós não olhamos os animais como um objeto. Deixa o Fabiano acabar de completar. Então, eu acho importante, porque até com relação a isso que o senhor falou, esses animais bem treinados, gente, eles deixam de ser aqueles animais agressivos, mordedores, que acabam sendo abandonados. E aí vão ser mais um número na rua para somar a quantidade de animais que são abandonados. Então, assim, a importância de vocês é muito grande para que a gente possa ajudar as pessoas a socializar melhor os animais, a fiscalizar a prática dos profissionais e, principalmente, essa questão da venda, né, dos animais. Fabiano, olha só, eu sou diretor do Brasil Canil Clube, eu sou o braço direito da presidente, da Márcia Carreira. Nossa instituição vai fazer 100 anos esse ano. Nós ficamos batendo para fazer os exames que são geneticamente transmissíveis. Você pega a raça, aí tem que fazer exame de displasia, tem que fazer exame na vista, tem que fazer exame na coluna, tem que fazer uma série de coisas. E na minha rua tem uma protetora, a Elza. Ela tem 60 cães. Eu ajudo ela em tudo. Eu dou as vacinas, eu dou ração. Pô, esse hospital, o que a gente puder ajudar, ou seja, o Vinícius, cara, eu ajudo tudo que eu posso. Agora, o que eu acho é que tem uma parcela que exclui a gente, cara. Eu queria trabalhar junto. Vamos fazer diferente, Maricá, eu quero ter a sua parceria. Vou te procurar. Gente fazer esse trabalho. E, ó, parabéns pelo teu trabalho, Maricá. Gente, obrigado. Era isso que eu queria falar. Só não queria que a gente fosse discriminado. Só isso. Um abraço em todos e obrigado pela oportunidade. Obrigado, seu Manuel. Prosseguimento. Agora a gente passa a palavra para o senhor Elísio Paiva. Se possível, Lila, está sendo gravado. Aí tá, não, o senhor está com... Não, então pode ser aí, não tem problema nenhum, senhor Elísio. Sem problema. O senhor não precisava nem de microfone, sua voz já é potente. Né? É o que dizem. Gente, não sei se é bom dia ou boa tarde. Meu nome é Elísio Paiva. Eu queria deixar ressaltar exatamente o seguinte. Existem pessoas que dizem assim, os criadores vivem de vender cachorro. Mentira. Eu sou um jornalista, tenho uma agência de publicidade, administrador de empresa, chefe de cozinha, somos criadores. Não precisamos de vender cachorrinho para sobreviver, muito pelo contrário. Nossos animais, quando são vendidos, eles são microchipados, recebem um pedigree, são entregues com 3 vacinas, fora o reforço. Enfim, existe um investimento por trás disso. Entende? Então, mas isso aí não é para dizer assim, somos diferentes. Não. Isso é uma questão de respeito ao animal, primeiro. Segundo, respeito às raças que nós preservamos. Tá? Na verdade, é obrigação, né? Exatamente. Então, eu queria deixar bem claro aqui para as pessoas que têm uma ideia errada, uma ideia distorcida do criador. Tá? Nós buscamos preservar as raças que criamos.
Eu, por exemplo, eu crio braco italiano e nenhum dos senhores conhece essa raça. Eu sou o único criador no Rio de Janeiro. Eu tenho duas cadelas que estão há 3 anos sem acasalar porque ainda não encontrei um macho adequado com a linha de sangue delas. Se eu fosse um sujeito relapso, vamos cruzar com aquilo ali e vamos vender filhotes? Não. Nós respeitamos exatamente essa questão da genética. Por outro lado, a gente vem de encontro ao trabalho que vocês, protetores, fazem, que, aliás, acham uma bobagem muito grande, esse divisor de águas, criador, protetor, eu acho que é uma coisa tão desnecessária. E a gente tinha que estar trabalhando junto, sim, pelo respeito, pela educação, tá, das pessoas, tanto de crianças, adolescentes e adultos, enfim. Nós precisamos nos unir, sim. Senhora, a grande maioria trabalha assim, microchipa os filhotes, entregam direitinho, entendeu? Existem, sim. Mas aí são vendedores de cachorro, são essas pessoas que precisam ser ou eliminadas, né? Ou, enfim, o poder público vai dar uma finalizar isso. Aí eu volto à questão. O microchip seria a grande saída para todos. Todos. Tá? Porque a pessoa que adota um animal microchipado, ele vai pensar 2 vezes antes de jogar na rua de volta. Perfeito. Com exatamente. Só que um microchip custa R$8. O veterinário cobra R$300 para aplicar um microchip. Entendeu? Popularizar o microchip e torná-lo ao alcance de todos. Tem que ter um programa, está certíssimo. Colocá-lo ao alcance de todos. E conscientizar a pessoa que o dono legal tem um cachorro microchipado e fim de papo. Eu acho que isso já começa a melhorar a questão. Em 2006, eu e a Mariange fizemos um projeto de lei, né? Precisamos de um deputado. Tinha um microchip, mas foi vetado na época pela Rosinha, não foi? Em 2006. Foi vetado pela Rosinha. E outra coisa também importante é o seguinte: eu crio pássaros silvestres, podem ficar espantados. Eu crio pássaros silvestres. Legalizados no IBAMA, legalizados no INEA. Eu tenho a relação dos pássaros todos que nascem na minha mão. O INEA tem uma coisa chamada relação de passeriformes, onde todos os animais que pertencem a mim estão naquela relação. Se todo criador, ou até mesmo, olha, eu vou adotar um cachorro no canil dele, eu vou adotar um cachorro lá no... Prefeitura, na CEPA. Enfim, tá? A prefeitura vai me dar um papel que eu sou o proprietário daquele animal. Pronto. Todo mundo legalizado. Eu sou favorável a essa legalização. Tá? Você tem quantos cães? 3, 4, 5? Está legalizado na prefeitura? Então você é um criador certo. Não, eu não estou. Então você vai lá e se cadastra, porque você está errado. Então, as pessoas têm um péssimo hábito de todos nós queremos direitos, mas não queremos deveres. Esse é o grande problema. Então, nós temos que trabalhar exatamente nessa questão. Direitos e deveres têm que caminhar juntos. Tá ok, gente? Acho que já falei muito, né? Obrigado. Só rapidinho. Obrigado, em relação ao microchip. Todos os clubes no Brasil, no Rio de Janeiro todo tem 6, no município do Rio tem 1. No Brasil inteiro tem 88, que são filiados à CBKC, que é a Confederação Brasileira, que é filiada à FCI, que fica na Bélgica, que é a Federação Internacional. A CBKC, ela vende um microchip para quem tem canil registrado a R$12. Então, todos os clubes estão... obrigando os associados a microchipar os cães. E outra coisa, cara, eu tenho um cachorro de 15 anos que dormiu 15 anos na minha cama, que morreu há 5 dias. Eu estou quase levando a minha esposa para o hospital porque ela está 5 dias chorando. Então a gente cria porque ama. Eu não crio para ganhar dinheiro, cara. Quando eu vendo uma ninhada, eu tenho uma ninhada por ano, cara. Quando tenho. Entendeu? A minha vida é por amor. É isso.
Muito obrigado. Uma dúvida minha, para tirar o chip, a gente pensando na frente, né? Caso a gente chegue numa sociedade perfeita, todos os animais microchipados devidamente. Sim, exatamente. E se passar por maus tratos, e o dono maldosamente quiser tirar, também vai estar. Só cirurgia. Subcutâneo. O chip ele vem individual, ele vem dentro de uma seringa. Mas antes de abandonar na rua, ele pode tentar tirar. Não, mas ele não consegue. Consegue? Não tem. Ele é tipo um grão de arroz, vem uma seringa individual com um microchip dentro, aí a pessoa dá como se fosse uma injeção. Ele tem todos os dados, você todo. Passa um... Aí tem um leitorzinho. Cada microchip só existe aquele no mundo. Certo, certo. Então vem uma seringa com microchip dentro, um aplicador. Você dá como se desse uma vacina. Perfeito. Normalmente dá no dorso. O problema é que existe uma burocracia do Conselho Regional de Medicina Veterinária que só autoriza o médico veterinário a aplicar. É um erro muito grande. Se fizer um curso, qualquer pessoa. Mas tudo bem. Mas olha, eu queria. Só um momento. Onde cada vez? Vamos lá. Instituto Jorge Watts, lá na Mangueira, todos os animais. Boa tarde. E no Instituto Jorge Watts, todos os animais que fazem cirurgias e são castrados saem de lá chipado. Então, isso já existe, né? E o que eu acho que a gente tem que facilitar. Agora. Tudo bem, mas nós estamos aqui para divulgar. Somos nós que estamos na realidade. Na verdade, deputado... eu acho que a gente pode... Daqui eu acho que a gente vai sair, Guerra. Outro projeto de lei importantíssimo, que é relacionado exatamente à microchipagem. Porque eu acho que a gente pode também, em cima disso, fazer de forma tão ampla, que mesmo que não saia dos canis, né, a microchipagem, todos os canis devem obrigados a fazerem... Quando se pegar em qualquer clínica, acho que quando se pegar em qualquer clínica veterinária e o animal não tiver o chip, obrigatoriamente mas, aquela deputado, clínica deve chipar. A partir do momento que a gente chipa, com aquele dono que entregou mas o animal. Mas a partir do momento que a gente chipa, a pessoa começa a ter responsabilidades. Quando não, você sei, tem responsabilidade, você pensa. Mas eu acho que o projeto de lei, eu acho que pode obrigar as clínicas veterinárias. Não, perfeito. Quando chegar lá o animal que não foi. Que não está, ele vai passar o aparelho e constatar que não tem um microchip. Mas aí eu volto. Ali a obrigatoriedade da clínica de mas microchipar aí, no nome daquela pessoa que entregou o animal. Eu volto a dizer uma coisa. CPF, mas só um momentinho, RG, tudo... só um momentinho, que a gente também tem que começar a falar só um. Mas aí eu acho também que cria outro problema. A pessoa que não quer essa responsabilidade vai começar a não levar o animal para a clínica mas aí, veterinária. Mas o que a gente pode fazer? A conscientização. A conscientização, por quê? Eu vejo muitos animais em que eles se perdem. Tá? A minha gatinha foi perdida. Só que eu falei assim, cara, ela tem o chip da Mangueira. E aqui, na Tijuca, eu consigo resolver. Bacana, eu já fiquei aliviada. Então, quando a pessoa tem amor ao animal, e ele a levou ao veterinário, ele vai chipar. Ok. A questão que ele falou, que seja qualquer um chipar. Gente, cada... Não, só um momentinho. Olha só. Existem coisas que só a Andrea vai fazer, porque ela é veterinária, ela é médica. O protetor não pode fazer. A gente, por mais que a gente tenha... Só um momentinho. Por mais que a gente tenha conhecimento, às vezes você acha que é uma clamídia, é uma coisa, às vezes é esporotricose, é câncer. Nós temos que ter uma rede de hospitais veterinários para todos de uma coisa muito simples. O carro, um ônibus, um veículo em que vá a comunidade. Porque as pessoas que nós estamos falando, o protetor, eles não têm nem dinheiro para levar o animal. Vamos ser sinceros, não tem Uber para levar, não tem dinheiro. Então, que hoje, né? Nós temos o castramóvel de fulano, o castramóvel de ciclano. Maravilhoso. Então, não tem que ser só o castramóvel. O médico, o remédio. Então, isso aqui que está acontecendo, gente, a maioria aqui já se conhecem. Entendeu, deputado? Desculpa falar assim com o senhor, porque nós estamos aqui, por quê? Porque exatamente é falho o sistema, né? É falho o sistema. Agora, projeto de lei, eu mando para o senhor o seguinte, a partir do momento que o cara chegou no CCZ, chegou na Mangueira, já agenda a castração. A castração, vou falar para o senhor uma coisa da vida da protetora. Eu tenho que ficar até meia-noite para entrar no sistema da prefeitura. É vergonhoso. Eu tenho que chegar na Mangueira
7 horas da manhã. É vergonhoso. Eu falei com o diretor da Mangueira, sabe o que ele me falou? Não me procura para falar os problemas. Procura a diretora, procura não sei o quê. Então tem que ter a fiscalização para ajudar esse sistema. Quantas vezes eu já mandei recado para o Vinícius? Vinícius, tem uma cadela aqui, não sei o quê, me ajuda. Então tem que ter a zoonose aqui. O melhor hospital da Mangueira não, do Rio de Janeiro, é o Instituto Jorge Vades. Se o senhor chegar lá, é maravilhoso. Maravilhoso, tá? Mas, infelizmente, temos que pagar. E esse pagar, nem todo mundo tem. Porque uma cirurgia, por mais que seja barata, são R$300. O chip são realmente R$9. Então, vamos fazer o seguinte, um projeto de lei que sejam obrigados todos a castrarem já agendando. E, dentro disso, o chip. Que aí, sim, você tem eficácia. A eficácia de lei. Por quê? Foi na Pontodog, né? Que é maravilhosa. Que me ajuda muito, tá? Como posso falar mesmo, tá? Essa pessoa aqui é maravilhosa. Ela faz uma coisa que nem todo mundo faz. Ela faz feirinha de adoção há anos na Tijuca. E você tem que ter muita, mas muito amor. Porque todo sábado, todo domingo, toda sexta, você está trabalhando perante o animal, é uma doação porque é da tua vida. Agora, projeto de lei tem que ser junto. Castração, chegou em qualquer veterinário. Seu animal é castrado? Não. Se já vai ser castrado no CCZ, na Mangueira, dia tal, não sei o quê. Não foi. Se eu não pagar o IPTU, a prefeitura não me manda um recadinho? Manda um recadinho. Por quê? Porque que hoje, na Mangueira, não tem só vira-lata, não. Lá na Suípa, não tem só vira-lata, não. Tem cachorro de raça. Cachorro de raça não é mais prioridade. As pessoas compram, gastam 3 mil, 4 mil e jogam fora. Estou falando a verdade ou estou mentindo? Certíssimo. Entendeu? Então, nós temos que mudar a concepção de todos, sim. Mas projeto de lei é uma só. Vai castrar, botar o chip. Eu digo para o senhor, em termos de 15, 20 anos, vamos ter o quê? Uma baixa natalidade. Por quê? É a galerinha, sim, e tem outra. A gente tem que colocar que as doenças sexualmente transmissíveis não vêm só para o pobre, não. Eu já vi na Zona Sul um senhor colocar o cachorro pitbull para cruzar com as cachorras de rua. E o que fazem? O que fazem isso? Filhote e doenças sexualmente transmissíveis, sim, porque os animais não têm, não têm? Tem. E aí não cria o câncer? E aí quem que pega? A protetora que chega na casa dela e joga o bicho, joga na ONG dela. Por quê? É conscientizar das realidades que existem. Mas os veterinários, os particulares, têm que estar aqui também. Então, eu acredito o seguinte, quer fazer uma próxima aqui, tem que chamar o Conselho Regional dos Veterinários. Por quê? Eles são ferramentas necessárias. Eles fazem um trabalho social que a gente, às vezes, não consegue, e o trabalho do Estado. Porque eu e todas aqui, protetores, devem ter quantos devendo ao veterinário? Eu tenho 3 mil. Quanto a senhora tem? Fulano tem. Então, peço isso ao senhor. Um projeto de lei de castração obrigatória com já o agendamento no local. Ah, não quero castrar na Mangueira porque eu não gosto. Você me desculpa. O problema é o seguinte. Quando a gente vê vereador e deputado apresentando projeto de lei, tem um grande problema. Eles não são vetados, porque eles criam despesas. Tem que ser do executivo. Eu só quero chamar a atenção que eu acho muito importante o deputado apadrinhar o projeto de identificação animal. A gente no Rio tem o CIS-Bicho. Não é só na Mangueira. A gente deu 16 mil chips para abrigos no ano passado, 2021. Estou até devendo uns para o Marcelo para fechar lá a conta dos 2.200. Eu dei mil e pouco, né, Marcelo? 3 mil. Mil e pouco, não, 3 mil. Não. Você deu 2 mil. Eu dei 2 mil, faltou mil. É isso. Mas vocês não sabiam. Por que a gente começou para o abrigo? Porque lá já estão os animais, é mais prático. E não adianta que a Suípa não vai ter dinheiro para comprar chip nunca. Então a gente iniciou. O problema é o seguinte: o governo do Estado não tem um programa de identificação animal. Mas o deputado não pode fazer um projeto que crie despesa. Ele pode fazer, no máximo, uma indicação, etc. Autorizativo. Mas ele pode colocar na rubrica do orçamento da subsecretaria que foi criada, e aí a gente tem que falar que foi um avanço, sim. Ter uma subsecretaria já foi um avanço. Ter 100 mil castrações, sem dúvida que foi um avanço. Mas eu não sei quem falou, acho que foi a Mariângela. Tem que ser permanente.
Não pode ser só uma vez e parar. O próximo governador tem que se comprometer em continuar com o programa. Mas tem que se colocar, deputado, na rubrica do orçamento de 2023 um item para aquisição de identificação de chip. Porque a maior parte das prefeituras não tem condição de adquirir esses chips. E outra coisa, quando você adquire uma quantidade muito grande, o preço baixa substancialmente. Então, eu, sinceramente, programa de identificação, você tem toda a razão, tem de ser ampliado. Mas é um programa ainda essencialmente público. Quem está fazendo mesmo, quem tem que fazer é governo do Estado e os municípios. Eu acredito que a Mariângela deve ter feito... a Luciene, lá em São João, fez alguma coisa, o nosso amigo de Maricá também. Quando a gente reuniu lá na coordenação dos gestores de proteção animal, a gente viu que a gente tem feito alguns avanços, mas precisa de mais. É para isso que a gente está aqui. Então, queria aproveitar só essa discussão, um pouco sem entrar quem é que faz a castração, como, quando, onde, mas para que a gente precise, em primeiro lugar, ter chip. Senão, então precisa adquirir chip em 2023. Olha só, né? Sim. Sim. Sem dúvida. Mas para isso precisa de comprar chip primeiro. E sim, é caro. Sim, mas é uma ideia. É. A campanha de vacinação é mais ampla. Não poderia ficar só em Mangueira e Santos de Zoonoses, que é muito outra pouco, coisa, né? Quem está fazendo as campanhas de vacinação são as vigilâncias sanitárias dos municípios. A minha secretaria só faz vacinação complementar, onde a vacinação da vigilância sanitária não alcançou. Tem gente até que acha que é o contrário, mas não é. Então, outro pedido também para o deputado Gustavo Schmidt é que a gente fortalecesse o órgão Vigilância Sanitária do Estado, porque ela tem um grande papel de organização, um papel de apoio suplementar, hoje, que a maior parte dos municípios também não tem. Eu conheço municípios, eu fui procurador-geral do município de Paulo de Fronten, e naquele ano ainda não existia nem vigilância sanitária e zoonoses no município. Então, tem muito município que ainda não tem capacidade de fazer essa política pública. Então, só queria dizer, quando a gente for falar em projeto de lei, a gente tem que pensar o seguinte, deputado tem limite, porque, na verdade, é o Poder Executivo que tem que ordenar essas despesas. E sempre, orçamento, você é um ano só para gastar no ano seguinte. Por isso só que esse ano que eu estou conseguindo aumentar a castração, etc., etc., porque não tinha dinheiro no passado, que, por sua vez, foi votado em 2020. Desculpa, mas a gente tem que ser meio didático, aproveitar essas audiências públicas para esclarecer, porque, por exemplo, o prefeito me liberou 24 milhões lá no Rio, aí ele contingenciou 11 milhões. Eu tinha que explicar o que é contingenciamento, não é corte, porque um vereador começou a falar que tinha sido cortado dinheiro. Então não dá, a gente tem que aproveitar, sim, essas oportunidades e explicar às pessoas como é que se faz política pública. Identificação. Sei lá, bota o nome do programa, cria a lei do CIS, bicho estadual. Tem que criar, tá, deputado? Então, acho que o senhor já sai daqui com essa oportunidade para a gente poder ampliar. Qual o nome? Qual o nome, Elise? Secra. O que quer dizer? No Rio é CIS, bicho. Sistema de Identificação. Isso é criado por vocês. Não? Ah, já tem lei. Gente, o nome não importa, importa que compre o chip. O que o secretário bem disse é que, de qualquer maneira, a gente ao fazer o projeto, a maioria, quando chega na CCJ, mesmo a gente botando como impositivo, eles transformam em emenda para ser autorizativo. Então, eles não têm a obrigatoriedade de fazer com que esse projeto de lei ou qualquer outro determinado tenha gastos e onere o governo. Mesmo a gente sabendo que o governo está com muito dinheiro. Né? Sobre esse tema aí. Sim. Por favor, eu só queria esclarecer essa questão da aplicação do microchip, que foi citado aqui. Existe uma lei federal que disciplina o trabalho do médico, a profissão do médico veterinário. E qualquer procedimento clínico ou cirúrgico, principalmente se for invasivo, só pode ser realizado por médico veterinário. Pode parecer uma coisa simples, é um grãozinho de arroz que você injeta no animal. Mas uma injeção é um procedimento invasivo.
E não basta ir lá e pum e aplicar. Zootecnista também é permitido hoje. É. Então, tem que ser, sim, médico veterinário para fazer qualquer procedimento. Não pode ser outra pessoa. Deputado. Senhor, vou dar uma parte para o... É só deixar aqui registrado aqui que todos os animais na Suípa que saem para, que vão para adoção, eles são microchipados. E, para o seu conhecimento, isso funciona assim. Eu já presenciei duas vezes, né, um rapaz que se negou a adotar, porque quando eu falei da importância do chip, o que era o chip, ele ficou com medo. Né? Então, por que será? Entendeu? Então é uma coisa que funciona mesmo. Não tem nem a garantia, ele não se sente nem confortável de ter a responsabilidade. Então, é ver que de natureza é um cara irresponsável. Exatamente. No mínimo, no mínimo. Sim. Entendi. Tá, vamos dar prosseguimento, pessoal, que a hora já está avançada e senão a gente não vai conseguir escutar todos. Próxima inscrita é a senhora Ana Cláudia, representando o Paraíso dos Bigodinhos. Muito obrigada, prazer. Eu acompanho a senhora sempre pelas redes sociais, parabéns pelo seu trabalho. Doutor Gustavo, acompanho o senhor também através do Guerra, meu grande amigo desde 2009. É um grande prazer acompanhar todo o trabalho de vocês. Eu vim trazer para vocês uma realidade do que é hoje Maricá. Diferentemente do que foi dito aqui, Maricá não é o Xangri-Lá. Maricá é isso que vocês estão vendo aqui. Maricá é a lei do político. Sabe por quê? Porque eu sou dona de um espaço, de uma hotelaria felina para animais FIV, felves, animais, gatos, que ninguém quer trabalhar. Sabe por quê? Porque são animais que as pessoas sofrem de compaixão. Existe uma patologia chamada compaixão. Desculpe-me agora, eu não me lembro o nome. Porque são animais fadados ao no máximo, estourando 6 anos. Não, é um outro nome que a doutora Rita, da Faculdade de Florianópolis, me passou. Então, eu faço hospedagem para animais desse tipo, para pessoas que não podem ter esses animais nas suas residências, porque elas têm animais positivos, e, por algum motivo, elas não podem ter esses animais em casa. Então, esses animais vão morar comigo, e elas me pagam por isso. E, com o que elas me pagam, eu mantenho o meu plantel de 32 gatos. Eu não sou uma acumuladora. Eu sou uma pessoa que sempre trabalhou muito bem, fiz carreira durante 27 anos na medicina felina, na medicina humana, terminei como supervisora de credenciamento, sempre ganhei muito bem, tenho casa própria, tenho 150 metros de gatil, entre elas uma enfermaria em construção, que está sendo regulamentada como abrigo, para não ter nenhum problema com a vigilância sanitária. Hoje, eu recolho um animal e trato ele durante 1 ano e só libero ele de uma doença zoonótica ou micótica depois que ele faz o tratamento e o exame de sangue de titularidade por esporotricose. Tá? Porque estudos já comprovam que a zoonose, a esporotricose, já está na 16ª mutação. Ela já está na unha do animal há 1 ano. E isso quer dizer que o animal vai ser abandonado em 6 meses e ele vai continuar contaminando outros durante 6 meses. E se ele não for castrado, ele vai contaminar muito mais. Tá? Os animais FIV-felves, eles sofrem starts. Eles não podem sofrer estresse. O estresse de um animal felve, ele desenvolve linfoma, ele morre, ele faz químio, a gente gasta R$500 por químio, mais um hemograma, isso no mais barato, a gente gasta injeção de eritropoetina, a gente gasta R$1.000 de transfusão e a gente não salva o gato. Eu perdi 4 gatos de lá para cá. Eu estou agindo desde 2020, dentro da lei. Eu tenho matéria comprovando isso. Fabiano não é da sua época, infelizmente.
Sinto muito. Agradeço o trabalho que você vem fazendo. Mas eu cheguei às vias de fato. Acho que dá um apoio, você conhece a amiga. Ela é protetora lá na cidade, já trabalhou na coordenadoria de proteção animal durante um período antes de eu estar lá. É mais um dos casos de protetores que sofrem, dedicam a vida pela causa animal. Recentemente, pelo que eu soube pela mídia, ela teve um embate por defender a colocação de um quebra-mola na localidade dela, porque os carros estavam passando em alta velocidade. São de 50 a 100 caminhões, das 6 às 20 horas, caminhões de 6 eixos, que estão ocasionando start de estresse nos meus animais. Eu perdi 4 animais, num total de mais de R$5.000. Esses animais não podem vivenciar estresse, há outras vias por onde esses caminhões podem passar. Tá? A única coisa que eu quero é paz para conviver. O Fabiano não conhece meu espaço ainda. São 150 metros de gatil entre hospedagem. A enfermaria está em processo de construção de acordo com as normas da vigilância sanitária para doenças micóticas e zoonóticas. A única coisa que eu quero é terminar a minha faculdade da UERJ, que hoje está semipresencial, continuar trabalhando em casa e continuar trabalhando com meus animais. Meus animais, eles são assistidos, eles comem ração Golden, eles comem sachê, eles são tratados pela doutora Bianca Couto da Dequet From Ipanema, uma das grandes veterinárias da cidade. Eles são tratados pela doutora Daniela Veltz da Gatos e Gatos. Meus gatos são altamente assistidos, meus gatos vão à Barra fazer consulta, vão à Barra fazer cirurgia, vão à Barra fazer exames. Então, eu não sou acumuladora. Eu apenas tenho compaixão por aqueles que foram jogados fora. A única coisa que eu quero é um pouco de paz para criar eles. Senhor Fabiano, meu pulso está quebrado. Os mandantes do político mandaram quebrar meu pulso. O meu rosto está machucado, meu corpo está cheio de escoriações. Essa não é a verdade de Maricá. Então, deixa eu te falar. A Coordenadoria de Proteção Animal em Maricá, ela sempre esteve aberta para diálogo e para buscar resolver essas questões. O prefeito, ele tem dado toda a atenção e disponibilizado todos os recursos. Infelizmente, existem questões em que às vezes não chega ao nosso conhecimento. Por exemplo, uma forma de você resolver um problema de passagem onde os veículos estão passando em alta velocidade é você chegar ao órgão competente, à Secretaria de Trânsito, a quem é detentor daquele serviço, e conversar, dialogar. Infelizmente, no auge da sua emoção, você ocasionou uma ocorrência policial por ameaça à faca ao funcionário público. Sim. Foi conduzido para a delegacia, vai responder ao funcionário que estava representando o poder público, estava executando um serviço público. Então, você vai responder pelo crime que você cometeu, mas eu entendo que você precisa de apoio. Você precisa de política pública. Quando eu trabalho com os protetores, eu trato assim, tanto o protetor quanto o criador, eu trato de forma diferente, porque são pessoas que lidam. O criador em si, ele tem um recurso, ele consegue. O protetor é mais complicado, ele não tem um recurso para fazer. E aí o que a gente precisa fazer como poder público? Não só dar a ração, não só dar o atendimento veterinário. E lá eu sempre tenho procurado, quando a gente tem consciência, ciência do que está acontecendo, além de tudo isso, eu faço contato com a Secretaria de Saúde, através do PSF, a gente vai até o local, faz o acompanhamento, a gente encaminha para o CAPS, porque é uma luta muito grande e uma carga muito pesada, Fabiano, que acaba trabalhando essa questão emocional. A gente sofre de exaustão por compaixão. Mas você fez contato com a Secretaria de Transporte ou de Trânsito então, com relação a esse problema? O caso dela, eu tomei conhecimento pela mídia. Infelizmente, foi um caso que já foi... Nesse caso em si, ela já teve, em outros momentos,
procurando a gente para desenvolver algum tipo de trabalho. A gente mostra... Eu estou na coordenadoria há um ano. A gente vem procurando desenvolver política pública para melhorar. A paixão dela é muito grande em relação a felinos. E, assim, aprendi muito com ela no início, quando a gente começou a conversar sobre a questão de animais, porque é notório a experiência que ela tem com felinos. Só um minutinho. E eu faço mais veterinária do que licenciatura em geografia na UERJ. Você não vai deixar eu falar? Sim. Não, vou sim. O protetor, eu dou meu dinheiro para cuidar dos animais de rua. Eu também dou meu dinheiro. Que bota vários bichinhos para cruzar, que um gato é 4 mil, ele ganha dinheiro. Sim, essa sim. É a grande diferença. Eu entendo isso. Eu só preciso da tipóia. Para ela dar uma oportunidade, eu não ganho um real de ninguém. Então, o protetor, só um momentinho, nem sempre ele é a pessoa que não tem o que fazer em casa e está fazendo aquilo de bico, não, tá? O protetor tem um escritório, eu tenho um trabalho, eu tenho uma família inteira, eu tenho minha casa própria, que o meu terraço é para ele. Faz por amor, né? Não monetiza. Agora, o criador é diferente. Não pode chegar a 4, 5 mil. Um cachorro a 4, 5 mil reais. É muito dinheiro. Então, existe sim uma diferença. E outra coisa, o protetor, só para o senhor dizer, o protetor, ele não é só uma pessoa que protege o animal, ele protege as pessoas também. E nós hoje somos cabo eleitoral, sim. Então, eu gostaria que o senhor visse também que nós não somos assim, nós somos apedrejados. Ele aqui é apedrejado por estar ali na suíba. Ele não ganha um real, tá? O protetor, porque ele não tem voz. Eu fiz um grupo, um pequeno grupo, que o tema era a voz. Porque agora nós temos deputados que proíbem as pessoas de darem animal a comida dentro de um condomínio, dentro de uma via pública. Então, o protetor, ele é muito forte. A doutora ali, ela hoje está no gabinete. Mas amanhã ela volta a ser uma protetora. Porque o protetor, ele tem o direito sim, tá? E o protetor, ele faz do seu dinheiro. Quanto é uma golden? Eu digo para o senhor, de 130 a 180 reais. Então, o protetor, ele não é qualquer pessoa, não. Continua aqui. Deixa só para concluir, já que a senhora... Gente, vamos perder... Deixa por eu gentileza. Te passar uma coisa, eu acho que a senhora me interpretou equivocado. Por gentileza. Vamos perder o foco da audiência pública. Por gentileza, deixa a senhora Ana Cláudia concluir a sua fala, porque já está dando Smith, o horário limite. A única coisa que eu preciso é concluir a minha faculdade de licenciatura em geografia, que eu faço no Polo de Friburgo. Eu trabalho em casa, isso me permite continuar estudando semipresencial, já que ainda não começaram as aulas presenciais. E eu tenho uma rotina de 50 animais dia, entre animais de tratamento de doenças zoonóticas, micóticas e animais FIV-FeLV, fora os meus. Existem formas de desvio da rua, Fabiano. A única coisa que eu peço, eu já perdi 4 animais. Então, procura a gente na coordenadoria. A gente vai lá conhecer as alternativas que tem de rota e a gente vai conversar com a Secretaria de Trânsito. Eu não tenho gerência sobre o trânsito, mas a gente pode fazer o pedido. Então, a forma que você chegou ao extremo... Eu cheguei ao extremo porque eu estou desde 2020 lutando. Eu entendo. O que eu estou te propondo? Procura, pode me procurar. A gente vai fazer... Eu vou na sua casa para conhecer o seu trabalho. A gente avalia aquela condição e leva isso como proposta para a Secretaria de Trânsito, mostrando a importância de preservar. Inclusive, aquela situação. Ofereci os meus gatis de ferro zincado. Eu tenho um trabalho de recolher uma vez durante um ano. Eu trato um animal hoje com doenças zoonóticas, principalmente esporotricose. Gente, pelo amor de Deus, atenção para a esporotricose. A esporotricose está gravíssima, ela está sem controle. Os gatos estão virando animais em decomposição, eles estão contaminando os solos, estão contaminando as pessoas estão tratando doenças, a esporotricose como doença dermatológica. Gente, pelo amor de Deus, aquilo come, aquilo arde, aquilo dói, aquilo faz um mal enorme. Eu disponibilizei 6 espaços do meu gatil de ferro zincado. Eu recolho um animal por vez durante um ano. Castro. Infelizmente, eu tenho animais que eu não posso devolver.
esse gato que fez isso na minha perna, eu não posso devolvê-lo, ele é extremamente feral, e eu me dispus a fazer isso voluntariamente no meu bairro, porque eu sei, porque eu fui contaminada por esporotricose. Uhum. Então, assim, eu não quero ser contra, eu quero ser a favor. Eu fiquei 5 meses, eu pedi exoneração da prefeitura, você sabe disso, não na sua gestão, porque eu não suportei ver o que eu via. Eu não suportei ver uma mulher abrir uma cadela dizendo que ia fazer a castração dela, que ela estava grávida. Isso não existe, Fabiana. Conclua, por favor, senhora, tá? Ana Cláudia. Obrigada. Obrigado. Obrigada a todos, tá? Obrigado. Desculpe a emoção. Próximo orador inscrito, o senhor Anderson, meu xará, Schmidt. Igualzinho. A Schmidt na Alemanha é igual o Silva. Ah, eu ia falar isso aqui. Costumo falar que Schmidt na Alemanha é igual o Silva mesmo. Tem Schmidt de todos os jeitos. Bom, eu ia conversar a respeito sobre os microchips em si. Mas já foi falado tanta coisa de microchips, já existem tantas leis sobre microchips. Né? Ia tocar naquele ponto qual o deputado conversou, que... não adianta nós termos leis se não forem cumpridas. Funcionais. Quando eu tenho uma carteira de identidade, aliás, todos temos carteira de identidade, mas quando vamos ao médico, nós temos que apresentar a carteira de identidade, senão nós não somos atendidos. Da mesma forma, seria a forma funcional de exigir com que os animais fossem microchipados. Eu sei que sim, mas quem vai pagar por isso? A própria prefeitura pode pagar? Sim, mas como vai fazer essa explanação, essa multiplicação de microchipagem? Nas próprias clínicas veterinárias, elas, como o deputado falou. Então, o pensamento ele já está no ar. Assim como você pensou, eu já tinha pensado, nossos colegas já tinham pensado, os protetores já tinham pensado. Basta, a cidade do Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, eu acho que não é o único no país, mas é onde eu vejo que lei não pega, nunca vi disso, lei não pegar. Ou você bota a lei, ela é funcional, ou não faça a lei. Existem 5 leis, praticamente, ou 10, vamos de 5 a 10 leis entre o estado do Rio de Janeiro e a cidade do Rio de Janeiro, que fala sobre microchip. Porque nos outros países... todo mundo sabe e reconhece que a microchipagem é essencial para o controle populacional. E justamente não só estar microchipado, mas sim estar cadastrado o nome do proprietário. Responsabilização da sociedade com o abandono. Não só o abandono, mas o maus-tratos. O bicho foi atropelado na rua. Quem é o dono do bicho? Meu sonho é, Elísio, ter que todos os policiais municipais, as guardas, já conversamos, o nosso pensamento já está isso há mais de 2 anos, há muito mais de 2 anos, desde quando a gente começou a fazer sobre isso. É caro esse aparelho, Anderson? Cara, eu importava isso para distribuir para meus colegas, porque aqui no Brasil é muito caro. Você importa isso pelo AliExpress. Você paga os impostos necessários. Deveria estar na Polícia Militar, deveria estar na Guarda Municipal. Na Guarda Municipal, o microchip. Só que tem que ter aonde... instrumento básico da Polícia Militar. Sim. O leitor. É um leitorzinho. Poxa, na época, antes do dólar estar tão alto, era nem R$100, R$90 você comprava. Hoje deve estar muito mais do que isso. Então, o dólar é R$6, R$5 e pouco agora. R$120 e pouco você consegue comprá-lo. Bom, de qualquer forma... com licitação, você comprando direto do fabricante, isso é muito mais barato. Não é? Bom, nem sempre. Bom, mas de qualquer forma, a ideia é essa, o pensamento já está no ar. Basta colocar em funcionamento com... colocar em prática com as armas que temos. Se, o veterinário lá faria a própria microchipagem... e já cadastraria no nome de quem está lá, né? Com a... ajuda, deputado, pode contar com a gente. Tá? A gente já está com todo o planejamento, só basta colocar em funcionamento. Tudo bem, né, deputado? A CPR já faz isso.
Sim, isso é ótimo. Sim, mas o ponto onde eu quero chegar é não chegar ao ponto da pessoa, do animal estar atropelado para depois microchipá-lo. Isso aí deveria estar em todos os contratos de concessão do Brasil, né? É, da CCR. Esse exemplo da CCR ser replicado. A prefeitura fez recentemente com a Trans. Aquela que vai para Realengo é. Transolímpica. Então, se tivesse já microchipado com o nomezinho do cidadão lá... Não faria. Não faria. O senhor quer ver uma coisa? Não faria. Ele vai sair ao preço de uma vacina antirrábica. Então, se botar como alguém falou aqui, na campanha de vacina antirrábica, eu sei que é o que o Vinícius falou, é difícil, mas se microchipar, o microchip é colocado uma vez só. A vacina tem que dar todo ano. O microchip é uma única vez. Perfeito. Então, então o que acontece? A questão é a seguinte, sendo bem claro. A Vigilância Sanitária adquiriu 50 mil chips em 2020 para 2021. Claro que a gente tem avançado na prefeitura, tanto na SMPDA a gente fez quase 20. Mas ainda é muito menos do que a demanda. Não, já tem lei, já. O Código de Bem-Estar Animal do Rio de Janeiro, a 6435, ela já prevê a identificação. Agora, nós temos que ampliar o programa, é isso. Já existe a lei, já existe o programa, temos que ampliar. E olha só, tem vereador... Não existe a nível de Estado. Tem vereador que quer tirar essa exigência da lei, da 6435, quer tirar a obrigatoriedade do microchip. A gente, vamos dar prosseguimento aqui. Já está chegando a hora do término da audiência pública. E a última oradora inscrita é a dona Priscila Nascimento, que está online. Né, Priscila? Eu queria também que está presencial. Ou é a minha mãe? Tá. É a penúltima, que ainda tem a dona Valquíria. Pode falar, Priscila. Boa tarde. Meu nome é Priscila. Eu sou protetora de uma colônia num condomínio da Zona Oeste chamado Os Gatos de 85. Primeiro, eu queria dizer que eu estou feliz com essa audiência, porque tem algumas questões que eu já queria levantar há algum tempo. As leis aqui, elas são pouco voltadas para colônias, são muito voltadas para abrigos, para animais que estão em abrigos. E mesmo quando se fala em animais comunitários, normalmente... as leis são trabalhadas de forma a pensar no animal que está abrigado e não em um animal de colônia. E eu preciso falar que é necessário se pensar mais em animais de colônia. O CCZ, a Ivisa, para eles é se um animal de colônia não existisse, porque a forma como eles lidam com os animais é totalmente fora do padrão para uma colônia. Eu precisei levar um animal aqui no Rio, atualmente, o único hospital público que tem fazendo exames em animais é o Jorge Weissmann na Mangueira. E se a gente não usar ele, temos que pagar caríssimo em hospitais particulares. Muito animal para cuidar e pagar... exames para vários animais em hospital particular fica bem caro. E aqui no Darcoso Filho, em Santa Cruz, que era o que tinha aqui na Zona Oeste para fazer exames, não está mais fazendo exames, só atende casos de esporotricose e castração. Então, a gente tem que se deslocar até a Mangueira quando algum animal está doente. Chega lá, aí vem essa questão da microchipagem. Até para um animal ser consultado, ele tem que ser microchipado. Como eu vou fazer isso em um alteral? São coisas totalmente descabidas. Congelou. Se a internet ficou ruim... um registro. Como eu vou pegar um gato feral
e ficar segurando na frente de um guichê para uma foto. É totalmente descabido isso. Depois, a questão da cobrança. A gente paga por esses serviços nos nossos impostos. Eles não deveriam estar sendo cobrados pela Anvisa. Ainda que seja um preço inferior ao preço de mercado, não deveria ser cobrado. Se o hospital é público, deveria ser tudo de graça. Consulta, exames, tudo. Uma colônia costuma ter animais ferais, não só animais dóceis, né? Como eu já falei. É difícil manipular eles, é difícil medicar. As castrações também não são adequadas para animais ferais. Animais ferais a gente não pode fazer pós-operatório, ficar dando comprimido, 7 dias de antibiótico para eles. E as castrações que são feitas pela prefeitura, elas são... o tipo de castração que é feito é para fazer pós-operatório depois. A gente precisa de uma castração que seja para uma castração minimamente invasiva e com antibiótico injetável de dose única para não precisar fazer o pós-operatório dos animais de colônia depois. Em relação ao microchip, queria que lembrassem que existem colônias, animais que vivem em colônias, animais de vida livre. Eles não faz sentido microchipá-los. Se alguém, um problema que a gente enfrenta com frequência em colônias é alguém vir na colônia, pegar o animal e levar para outro canto que a gente não sabe onde, nem sempre a gente tem como provar, e o animal vai ficar abandonado em outro local. E a gente não sabe onde ele está, porque mesmo que coloque microchip, os microchips que tem aqui no Brasil, eles não têm GPS. Então não daria para a gente localizar onde o animal está. Se ele for encontrado abandonado lá em outro canto, vão responsabilizar a quem? Ao protetor? Porque o microchip estaria com o nome do protetor como responsável por aquele animal. Porém, são animais de vida livre. Estão suscetíveis a maus-tratos, estão suscetíveis a alguém pegar eles e levar para outro lugar. Não adianta dizer que esses animais deveriam estar em abrigos, porque não tem abrigos para todos, os abrigos são lotados, não existe lar para todos. A gente tem que ter consciência disso e fazer políticas adequadas a essa realidade, que pode não ser a ideal, mas é a realidade. E a principal demanda que a gente tem em colônias em relação ao atendimento veterinário seria de testes FIV-FeLV e vacinas de V5, V4, V3 antirrábica. Porque um animal com FIV ou com FeLV, ele vai ter um problema sério de imunidade. Esse problema de imunidade requer alguns cuidados para aquele animal específico. Então, a gente precisa saber quais são os animais com FIV e FeLV para saber como manipular eles. Eles precisam de mais cuidados do que os outros animais da colônia que não têm esse problema. Ele está muito mais suscetível a zoonoses, como a esporotricose, por exemplo. E um animal com FeLV, eu já cuidei de um que tinha FeLV e esporotricose, ele vai ter muita dificuldade no tratamento da esporotricose, que é uma zoonose, e... Por gentileza, senhora Priscila, conclua, por favor. A gente já está chegando na hora limite de finalizar. Então, eu acho muito importante se pensar em testes FIV-FeLV que não tem disponível nos hospitais públicos e no hospital que está sendo feito na Fazenda Modelo. Seria muito importante que tivesse testes FIV-FeLV e as vacinas que previnem a FeLV. Antirrábica, o CCZ faz somente em domicílio, que não é adequado para animais de colônia, porque tem que colocar todos os animais de colônia dentro de uma casa para vacinar, e eles ficam extremamente estressados. Conclua, não faz sentido, gentileza, colocar animais de colônia todo mundo em uma casa. E, como já foi dito antes, a gente precisa que as leis que já existem sejam executadas, porque não adianta elas estarem aí só no papel. Obrigada. Obrigado, Priscila. Por gentileza, a última oradora, a senhora Valquíria, que está presente, se possível. Não, vou ser muito rápida. Para eu poder encerrar, porque já está. Primeiro, eu vou falar com os criadores, os que criam, né? Que quando vocês criam um animal, vocês
retiram cria, né? E vocês vendem essas crias. Então, que, por favor, vocês vejam para quem vocês estão vendendo. Por quê? Deixa eu terminar. Por quê? Eu já peguei várias pessoas que compraram animal e que simplesmente, depois de 4, 5 anos, descartam. Então, eu acho que vocês deveriam ter uma fiscalização interna. Por exemplo, eu dou um animal em adoção, eu monitoro esse animal, de quando em quando eu vou ver o estado que ele está. Por quê? Porque quem compra, eu não estou dizendo que são todos, mas alguns compram os animais e a criança enjoa, o filho enjoa, descarta, vão para a rua. Acompanhamento. Entendeu? Eu não estou assim, né? Sim. Por quê? Eu retirei uma cadela ontem, de dentro da Vila Kennedy, né? Uma Gold Terrier, com 9 filhotes, onde eu tive que pedir autorização ao traficante para tirar, onde eu consegui um LT. Né? Então, e veio de criador. Existe uma certeza, que quem faz resgate sabe, entendeu? Sim. Outra coisa, eu gostaria de pedir ao secretário Vinícius Cordeiro que ele atentasse um pouquinho para a situação das rinhas que estão aqui no Rio de Janeiro e que estão assim insustentável. Eu tenho perto da minha casa, tirando as rinhas, eu tenho canis clandestinos. Com o endereço certo, eu já te procurei na secretaria para nós conversarmos. Na época estava ainda em pandemia, né? Conversei até um pouco com a Andréia. Eu tenho canil de pitbull, inclusive com pitbulls abandonados que foram resgatados. Eu tenho canil de pequenas raças, como o Shih Tzu, tudo próximo à minha residência, onde eu não posso aparecer. Por quê? Eu não tenho uma visibilidade em mídia, porque eu bato na porta dos canis clandestinos. Eu vou como compradora. Então, se eu tiver uma visibilidade... Uma vez eu fiz um resgate com o Luiz Ramos Filho, onde eu apareci no vídeo que eu discuti com ele. Porque eu não posso aparecer. Conclua, senhora Valquíria. Entendeu? Então, eu peço que vocês olhem um pouquinho mais para essa parte dos canis, que está muito séria a situação. E rinha de galo, ok. E rinha de galo, não. Rinha de cachorro. Tá? De cachorro. Um minuto. Por favor, gente, eu queria fazer um pedido. É um pedido, estou representando aqui, acredito que alguns protetores. Queria pedir a vocês, se for possível, houver possibilidade, criar um canal para que os protetores tenham acesso a vocês. Nós temos algum canal, alguma maneira que a gente possa chegar a vocês mais fácil, porque é muito difícil chegar a vocês. Ok? Qual o nome da senhora? Muito obrigada. Qual o nome da senhora? Meu nome é Tereza Fernandes, projeto Salvando Vidas Tereza, Pets. Eu faço questão de ressaltar aqui mais uma vez que o nosso gabinete está de portas abertas, 1605, a gente tem 0800. Tá. E temos nós lá pessoalmente também, todo dia. Muito obrigada. E temos. Eu gostaria, senhora Valquíria, que a senhora passasse, por gentileza, o endereço para eu poder mandar imediatamente o CEPAM e os horários dessas possíveis rinhas para a gente. Eu ligo agora para o Coronel Dantas. Aonde é? Senhora, pode passar o endereço para a gente? A gente estoura, não tem problema nenhum. Não tenho rabo preso com ninguém. Gente, chegando ao fim dessa... Eu acho que foi muito importante a reunião, acho que teve... Você não imaginava isso, né? Não. E só para falar para vocês, eu sou formado em administração, mas eu fiz veterinária até o 8º período, não concluí. A maior infelicidade do meu pai, ele falava que você não concluiu veterinária. Não, mas muito importante, eu tenho certeza. Deixa eu só fazer aqui as conclusões finais. Agradecer a todos a presença, eu acho que foi muito importante o debate, tenho certeza que todos aqui compuseram a mesa, deram sua contribuição de forma excelente. Agradecer a todos aqui, na pessoa do meu querido presidente Vinícius Cordeiro, no qual agora estou nos quadros do Avante, nessa nova jornada nossa partidária, e dizer que tiramos importantes conclusões, vamos à frente
com relação à parte de microchipagem dos animais. Continuando o nosso trabalho, e convido a todos vocês para participarem junto conosco. Nosso mandato é, de fato, participativo. A gente precisa da opinião de todos para melhorar, né? Infelizmente, eu não tenho a caneta que executa, mas eu tenho uma caneta que fiscaliza, que cobra e que pode melhorar, sim, de fato, o dia a dia dos animais, da fauna, principalmente, não só dos pets, né, mas também da fauna, em tudo, porque a gente sabe que tem mercado negro, tem rinhas, como bem disse a Valquíria, e o nosso papel é esse, estar aqui sempre somando e construindo. A gente precisa também de uma movimentação para a gente ter feirinha de adoção, para a gente tirar alguns animais do CCZ, da SUIPA, do Instituto Jorge Vates, para a gente levar à sociedade. Eu já pedi várias vezes, e isso é negado a mim, tá? Como protetora da prefeitura. Então, se você pudesse, por quê? Eu tenho certeza e convicção que qualquer projeto de lei, primeiramente, deve ser construído por ampla... Mas não precisa de projeto de lei, não. Só preciso que o senhor tenha essa sensibilidade de pedir. Todas as ideias, eu acho que... elas são aprimoradas com quantitativo cada vez maior. E uma delas... pessoas, porque eu não sou dono da razão e nem sei tudo. Mas eu acho que cada um dando a sua contribuição, a gente consegue melhorar. Na Mangueira, existem X números de animais lá. Se vocês... o senhor tem uma mídia atrás do senhor. Se o senhor conseguisse fazer com que puxasse isso e deixasse que tirassem fotos, o senhor fosse lá, tirasse fotos dos animais... Na SUIPA tem animais lindos, não tem? Saudáveis, preparados para adoção. Porque a gente está falando aqui do básico, da raiz, mas tem muitos animais pedindo. Eu aprendi muito a como fazer uma feirinha com a professora ali, ó, com a André Lambert. Agora, se os setores públicos tirassem os animais e realmente tivesse a feirinha e colocasse-os, disponibilizasse-os, eu juro para ti... ia diminuir muito o número dos animais em órgãos públicos. Quantos tem ali? Na SUIPA tem 2 mil. Na Mangueira deve ter o quê? Uns 500, 400. No CCZ, mais 2 mil, porque o Vinícius sabe a realidade. Esses animais precisam ser adotados, mas eles não são vistos. Certo. Desculpa estar te interrompendo, que a gente vai estar finalizando agora. Eu sei que agora, mas foi por isso que eu falei. Tá bom. Tá? No mais, beijo, muito obrigado a todos. E dou por encerrada a terceira audiência pública. Bem-estar animal.